Karine lá pra mim, velho. Karine foi pra lá. Olá pra você, seja muito bem-vindo, muito boa noite. Hoje, dia 8 de agosto de 2016. 8 do 8 do 16. 8 mais 8, 16, pra quem gosta de numeral, né? Fazer aquelas contas loucas. Estamos chegando com mais um programa ArguileCast. Então, a todos que estão conectados junto com a gente, muito boa noite. Muito obrigado desde já a vocês que estão ligadinho no programa mais top da internet. Hoje, edição de número 115, onde a gente vai falar muita coisa de Arguile. Vamos dar risada, porque temos uma pessoa aqui, um tanto quanto, né? Gosta de falar as coisas, vai falar de Arguile, vai falar de trabalho. Daqui a pouco a gente tem uma homenagem especial nesta segunda-feira. E é tudo isso só hoje, nesta segunda-feira, como você sempre acompanha aqui o programa ArguileCast. Então você, do outro lado da telinha, muitíssimo obrigado. Já prepare o seu roche, caso não tenha preparado. E se já preparou, espere os carvões acenderem para fumar junto com nós. Afinal de contas, toda segunda-feira é o dia de começar a semana muito bem informado e também com aquela sessão marota de Arguile. E aí, rapaziada, muito boa noite. Boa noite. Boa noite. Moleque. Como é que estamos? Tudo certo? Tudo tranquilo. Tudo ótimo, tudo ótimo. Frio. Tá frio, é bom. Você gosta, né? Eu gosto porque eu posso fumar uns fumos do frio, né? Quais, por exemplo? Horchata. Horchata é um ótimo fumo pro frio, né, cara? Horchata, duas maçãs também. Relembrando as origens do Arguile, lembrando, né? Lembrando, tem que ser tradicional. O que é ser tradicional? Tradição. É um bateazinho. O que é ser tradicional? Tradição, beleza. Tá. Vem de tradição. Bateazinho, mangueirinha de couro. Couro de quê? Couro de carneiro, couro de boi, couro da sua bunda, couro. Sendo couro, pega o gosto. Não, falando sério, couro de carneiro geralmente. E o arguilho ou de madeira ou de cobre, né? Dá um estende de cobre. Show de bola. E você, Lê, frio? Frio? Pede o quê? Frio, cara, arena de papaya. Show de bola. Show de bola. Papaya, tem um cappuccino também. Cappuccinozinho. Frio pra mim, antes do fumo, chama a cama. Frio me chama cobertor, chama... Netflix e coxinha, né? Netflix. Netflix. E também, o Arguile pode faltar, né? É bom. O Arguile, o Netflix, um Stranger Things. Uma conchinha. O que é o que, Lê? Stranger Things, a nova série da... Stranger Things? Things. Stranger... Things. In English, Stranger Things. Não, cara, não sou viciado de série. Eu sou viciadaço. Não faço a mínima ideia do que tá rolando. Por fora também. Mas acho legal, é que eu não tenho aquela paciência humana, né? Que eu falo que minha paciência, às vezes, ela é robótica. Você não tem paciência, imagina eu. Sacanagem. Ele não tem paciência, não, mas... Não, ele fica 10 horas em rave. O Cadu nasceu 10 minutos que ele tava irritado. Ele falou, quero nascer rápido aqui. Então, eu sou sempre maturo mesmo. É? Minha mãe também. Hereditário o negócio. É. Cadu Carvalho, hoje ele aqui, ele já esteve muitas vezes presente aqui no nosso programa. E hoje ele está aqui. O mito. Com o seu Roche, com tua marca. Ela que se chama ProRuca. Ele vai falar tudo hoje aqui no programa. Primeira vez que ele vem para falar do seu Podruts. Então vai falar tudo, né? Isso aí, vamos falar. Obrigado aí pela sua participação. Não agradeci, mas agradecendo desde já. Sabe que você é de casa, então tamo junto, viu? Beleza. E depois você mandar abraço pra galera, tá? Tá bom. Tá bom? Tá bom. Então não esqueça de mandar um abraço desta segunda-feira que está te acompanhando aqui no canal mais top da internet, no top programa. Top! Fazia tempo que eu não vi aqui, tava com saudade, meu. Gostou aí da reforma? Nossa senhora, tá outra coisa, né? Muito louco. Eu não conhecia antes. Foi evoluído, né? Começou ali com... Não que hoje esteja a mansão, mas começou com um barraquinho ali. Não, mas sempre começou já... Assim, os recursos eram poucos, mas era uma coisa profissional. É, agora, a gente vai melhorando ao longo do tempo, né? É, agora tá muito mais legal o estúdio, com certeza. Show, vai. Show de bola, só faltou o whiskyzinho, sabe? É uma boa pedida, né? Faltou o whiskyzinho. Mas sempre beba com moderação. Isso, exatamente. Recomenda isso para as pessoas. Bebam com moderação. E se quiser também, pode fazer uma outra opção, né? Com o controle, né?
Beleza, economizar algum controle que é muito bom também. Lê, oi. Como é que foi a semana? Tudo tranquilo, muito trabalho, Rucapedia? Tranquilo, cara, muito trabalho sempre, né? E hoje temos conteúdo, não é mesmo? Conteúdo. Que vocês falam sobre... Strong Orange? Exatamente. É isso aí. Falar sobre uma das grandes novidades do nosso mercado, que é a Zomo Strong Orange, a linha Strong, com seu sabor orange. A delicinha aí. Laranja, laranja. Laranja. Muito bem. Mais coisas vindo por aí, com certeza a Rucapedia pode dar um... Cara, vou falar uma palavra só, arte ruca. Ô louco! Só isso. É absurdo, hein? Tem uns arguilhos bonitos aí, hein? É, tem coisa boa vindo por aí, então. Então, em breve, a palavra é arte ruca. Arte ruca. Vi umas fotos aí, ó. Vimos uns projetos aí, né? Opa! Mas estamos juntos. Obrigado aí a todos que estão acompanhando. Um abraço para a nossa família Brothers Narguilhas, que está nos acompanhando hoje em massa, né? Na maior sarrada da história. Na maior sarrada da história. Um abraço para Gabriel Lucas, o sarrador oficial da Brothers Narguilhas. Hoje tem tudo para a sua sarrada. Mentira, tudo para o seu narguile. Vem aqui conhecer a Brothers na rua Dr. Roberto Feijó, número 100, ao lado do metrô Vila Prudente. Ao lado do Habib's. E ao lado do Habib's, você que gosta de fazer uma jandinha, depois fumar um arguile, ou ao contrário disso, exatamente. Né? Pode fumar depois comer. Tem aí não só o Habib's e várias opções, também tem até outras opções perto do metrô, né? Pra quem gosta daquela pipoca do metrô, a batata do metrô, entre outras possibilidades. Tem a casa do Cadu também. E tem a casa do Cadu. Cadu que mora aqui pertinho, você pode fazer uma xepa lá. Você leva comida. Você leva comida, mas aí... O arguile tem, né? Que você leva a comida. Entenda como você quiser, sacanagem. Beleza, beleza. Muito bem. Cadu! Fala, mano, meu brother. Quanto tempo você tá fumando já, cara? Puta que pariu. Eu sei que você é ruim de número. Eu tava no ensino médio. Você lembra quanto tempo você saiu do ensino médio? 2008. Eu entrei na faculdade em 2009. Então você tava no ensino médio? 2008, por aí eu tava fumando então, já. 18 anos. Mas fumando ruim, né? Não fumando assim. E a partir de que ano, que momento você se interessou? Pelo menos eu vou perguntar o momento que você se interessou. Bom, na época que eu comecei a fumar só tinha Nacla, Alfaker e mais nada, né? Uma outra marca aqui. E o que que fez a sua curiosidade brotar nesta persona? Bom, na época eu tinha o meu tio tinha um arguile China e a primeira vez que eu fumei eram duas maçãs da Alfaker. Então eu já não comecei tão ruim, vai. É verdade. Né? Só que eu senti que faltava alguma coisa ali. Eu falava pra ele, não é possível que a galera árabe lá, né? Fuma esse negócio com esse gosto de carvão, de assim. Terra. De terra, sei lá. De tropical terra. Assim. Esse gosto de pólvora, né? E aí eu comecei a pesquisar na internet pra ver se a gente tava fazendo certo. A partir da segunda ou terceira vez que eu fumei, eu já pensei, não é possível que isso está, como dizer, isso está pleno. Não é possível que isso está pleno, que a galera fuma assim mesmo diariamente. E aí eu procurei alguma coisa em português e não achei absolutamente nada. Daí? Né? Daí eu comecei a procurar em inglês e achei o Ruka Pro. Antigo isso aí, né, cara? O papro.com, o fórum de arguilha Estados Unidos, né? Estados Unidos. E lá eu comecei a ver algumas revistas gringas. Na época eu não manjava de inglês, então eu tinha muita dificuldade. E foi aí que começou a especialização. Aí depois, né? aí por lá eu aprendi a importar e tudo. Eu assistia os vídeos deles, mas eu não manjava muito bem de inglês ainda, então era uma coisa mais visual, né? Até que no Ruka Pro surgiu um post de brasileiros lá e acabei encontrando o resto do pessoal. Aí, né? Falou, achei uma rapaziada aqui que eu vou trocar ideia em português. Exatamente, pra ver como que... ajuda, né? Porque eu vi que lá nas reviews do Ruka Pro os caras não usavam o mesmo carvão daqui, né? E até eu entender que era de coco, né? Que aquilo era de fibra de coco, que o rocha era outro, a mangueira era outra... Não tinha nada me explicando igual tem hoje, né? Ah, não. Hoje tem muito. Hoje é muito mais fácil, né? Chove informação. E aquela questão do carvão de coco. A situação é tão engraçada para quando a gente conta para alguém, assim como a gente recebeu essa informação. Fala assim, carvão de coco, aí você fala, casca do coco. É fibra do coco. Suco do coco. Que parte do coco usa? O carvão tem gosto de coco. Coco, né? Carvão tem gosto de coco. Tem cor de coco, né? Passa um monte de dúvida na cabeça. E aí a gente...
vai absorvendo, na hora que a gente fala, beleza, entendi. Então é a fibra do coco, então ele tem um calor maior. Então é. Eu falo, é bem complicado quando você chega pra uma pessoa e fala, carvão de coco. Como assim? O carvão tem gosto de coco? Aí quando você explica, né, mais detalhado, porque hoje a informação ela é difundida de uma maneira bem mais fácil, né? Como antigamente a gente não tinha tantas fontes de informação, pelo menos no Brasil, né? A gente tinha bastante internacional, os Estados Unidos sempre foi referência em trazer novidades. E não tinha tanto vídeo ainda na época, era mais fórum, mesmo nos Estados Unidos era mais. Só tinha vídeo já. Digitando só, né? É, mas o YouTube era uma coisa assim que tava começando, então não era forte de review. Não, assim. Porque a gente para pensar, o YouTube já era um embrião ali. Sim, naquela época. Tava nascendo ainda. Imagina pra Arguilha ainda que não era o foco do YouTube. Sim, e até hoje os Estados Unidos ainda é forte em fórum, né? Existem fóruns ainda. É, eles mantêm uma tradição. Eu também, cara. Eles têm uma tradição muito forte ainda de manter fórum. E eles, na época, saca, era a Coconara que o pessoal usava, né? É. E aí eu descobri que a gente conseguia importar pelo rucaxixa.com. Ou 16 unidades ou 108. Ou 108 unidades, né? 48 também tinha. Ah, não, tinha verdade. 16, também, 48 e 108. 108. Mas sempre é 880, né? Ou pega pouco ou pega muito. É. E aí eu, lá no Ruca Pro, eu vi que Starter Kit, né? O kit para iniciante era o Mia, né? Então eu nem comprei argila chinês aqui, eu já comprei um Mia, né? E eu comprei um Bambino na época. Azul claro. Eu sei dessa história, azul, hein? Azul claro tem foto. Depois vou postar a foto no meu Instagram. Uma Rose Cover azul clara também. Uma Rose Cover azul claro, uma Namor azul clara. Será que tem ele ainda? A única coisa que faltava pro Cadu na hora de fumar era água no vaso, mas de resto tá tudo certo. Ainda acontece isso? Óbvio. Ainda acontece. Mas essa história da água foi muito engraçada, né? Na época, eu era mais novo, não podia fumar em casa, né? E aí, pra não fazer barulho e fumar escondido, eu fumava sem água. Pra acordar meu pai e minha mãe no quarto do lado de madrugada. Desmaiava, mas fumava. Beleza. Com uma dor de cabeça desgraçada, mas ia. Água pra quê, né? Vamos guardar, né? Água por aqui, porque vamos dar pra beber, cozinhar. Na época não existia o water lock. Na época, né? Não tinha. Vai sem água. Na época tinha o. Tinha difusor, o EBA difusor. O EBA difusor. É verdade. Né? Mas eu não tinha comprado, ia até importar de novo. E eu não tinha cartão de crédito ainda, eu não podia comprar no cartão de crédito do meu pai era contra argila na época. Era complicado. Mas, vamos falar que ninguém recomenda que o uso do poste difusor dá pra usar. Sim, sim. Não precisa fumar sem água. Não, você não precisa nem falar, né, Zé? Só que falar, acabou, pô. E aí foi indo, saca? Aí surgiu o blog do Arguile, né? Eu achei o blog do Arguile no Google depois de já ter o Bambino. Na época eu tinha um Alien. Um Roche Allen e um funnel chinesinho, né? Sim. E aí, pelo blog do Arguile, eu tentei entrar em contato com o Rafael Barreiros. Na época era MSN ainda, eu descobri o e-mail dele e tentei chamar ele. E aí ele meio que me ignorou na época. Ele leu e falou, foda-se. Tipo, quero que você se foda, seu merda, fumeirinho. E eu fui perguntar pra ele como é que fuma, né? Até que surgiu um post no blog do Arguile quando era bem pequeno ainda no fórum, não tinha nem vídeo ainda, era só fórum, de uma pessoa vendendo Tangiers aqui no Brasil. Essa pessoa chama Guilherme, lembra do Guilherme? O gordão, alto, branquelo, sumiu o cara. Puta, lembro. Guilherme, um altão bem gordo assim, o cara sumiu. Quando eu fui comprar o Tangiers dele, ele me indicou o encontro da galera do Brasil que já sabia fumar um pouco melhor. Que era lá no Bom Sabor, lá perto do aeroporto de Congonhas, aqui em São Paulo. Aí eu fui lá, e aí eu conheci você, inclusive. Eu conheci o Gregorassi, o Kai, e aí foi. Aí trocamos informação e foi indo. Legal. A gente tem bastante coisa pra falar, porque você tem uma experiência vasta aí no ambiente. Tem, essa é só, né? Contei 10%. Sim. Eu sei que toda essa história aí, porque eu assisti o vídeo mais engraçado desse cara no blog do Arguile, que é o top 10. O do Horchata pra caralho, né? Ah, Horchata! Tô triste em casa, eu ponho esse vídeo. Pode colocar. Vai dar risada com toda a certeza. E todo mundo que está acompanhando hoje aqui, estamos recebendo o Cadu Carvalho da ProRuca, Leandro Oliveira da Rucapedia. Você que está nos assistindo, está conferindo aí o sabor desta segunda-feira. Trata-se de Pistache Breeze, ou sorvete de pistache da Social Smoke. Então, sorvete de pistache, um ótimo sabor, especialmente para o frio, que daqui a pouquinho Cadu e Lê vão falar a respeito.
Eu já digo que combina bastante com frio, tem tudo a ver. E eu falo, eu prefiro tomar sorvete no frio, porque a temperatura corporal está mais próxima da temperatura do sorvete. Então a chance de você ficar gripado é muito menor, né? Que é uma aula de ciências. Ciências exatas. Japonês é foda, mano. O cara tá explicando e tem que tomar sorvete no frio, velho. Sorvete no frio é bom. Pode, confia, confia. E além disso, nesta segunda-feira, pra todos que estão acompanhando, rapazes e meninas de todo o Brasil, vocês vão concorrer a uma base Zuki. Se acessar facebook.com/arguilicast, nossa fanpage oficial, tem o nosso link que já está disponível. Você vai clicar no botão quero participar ao acessar o link e vai estar concorrendo a essa bela base Zuki. E aquela coisa, né? Se fosse quantas vezes participa, quanto mais participações, mais a chance, não, mas é uma só para cada um, para ser bem democrático justo. E justo. Neste programa. E como eu disse anteriormente, daqui a pouquinho tem vídeo da Rookapedia falando sobre a Zomo Strong Orange. Falando em Zomo, se der tudo certo, como a gente está combinando, semana que vem temos equipe Zomo aqui no programa para falar das novidades para o ano 2016 e já projetando o ano de 2017. Muitíssimo bem. Então não deixe de participar junto com a gente. facebook.com/arguilicast. E mande sua mensagem também, seu abraço, seu beijo, da onde você estiver falando, da onde você estiver aí conectado, envie para nós um abraço, um beijo desta segunda-feira e diga de qual cidade estado você está acompanhando. Aí o Cadu, o Lê, eu, o Gaba e toda a galera da Brothers que está aqui acompanhando. Daqui a pouco nós temos um abraço especial, né, Gaba? De uma pessoa que, um ser humaninho que faz aniversário nesta segunda-feira, exatamente hoje. Então a gente vai mandar um abraço daqui a pouquinho. Ele vai estar aqui junto com a gente. O dono da porra toda. O quê? O dono da porra toda. Disse tudo, disse tudo. E Cadu, daqui a pouco a gente vai voltar com essa coisa mais nostálgica aí, falando da sua vivência no mundo do Arguile. Mas vamos lá. O que é a ProRuca, pra quem não conhece? Há quanto tempo ela já existe aí no mercado? Diga algumas coisas bacanas aí sobre a marca. A ProRuca, na verdade, eu comecei a estudar o Roche, desenhar o Roche no começo do ano passado, mas efetivamente lançar ele em novembro, né? Então, tá para fazer um ano, tá quase fazendo um ano, né? E eu já trabalhava com o Roche desde os primórdios aí que comecei a conhecer o Arguile, né? Trabalhei com o Mucabô e... E outros Roche também, porque por causa da loja. Sim, quando eu... Tive loja, tive lounge, então vendi tudo, aconteceu um monte de coisa e eu decidi ter a minha própria marca, né? Parar de vender coisas de outras marcas e representar outras marcas e fazer as minhas ideias. A ProRuca foi mais ou menos isso. O nome Pro tem associação com Ruca Pro, sabia. Porque foi de lá que eu aprendi, que eu comecei tudo, né? E o Pro vem de profissional, né? Que é... Eu lancei esse nome para dizer que os produtos que eu lanço são pensados, né? Não é apenas um produto lançado com qualquer desenho. O produto tem algum motivo. Inclusive, a gente só tem Roche agora, que é o foco, né? E o desenho do Roche que eu fiz foi na minha experiência que eu tenho fumando, como eu queria um Roche melhor. Então você fez um produto da forma como você gosta de fumar. Exatamente, eu fiz um produto para mim, né? Em primeiro lugar, se eu não acreditar no meu próprio produto, como é que ele vai... ter sucesso, né? Então, em primeiro lugar, eu precisava gostar dele, né? E quando ficou do meu jeito, que não foi muito fácil de conseguir chegar nisso, aí eu lancei. Então, foi um processo. E hoje ele tá pensado, na verdade, o desenho do Rocha Cuba e tudo mais, pra maximizar o fumo da minha forma de fumar, né? Que eu sempre explico pro pessoal nas reviews e tudo. Enfim. E hoje a gente... Tá fazendo um sucesso que eu não esperava, tô muito feliz com a Pro e tô focado nela 100%. Eu não vendo mais nenhuma outra coisa do Arguile, apenas trabalho com isso em Arguile agora, apenas isso. O Roche, além de ter já uma marca conhecida aí do povo arguileiro, sim. Já você pode encontrar em todo o território nacional pelo trabalho que é feito. E você... quis associar, você está associando a sua imagem por ter trabalhado com aquela questão dos vídeos e tudo mais. Você está fazendo isso, você não fez, o porquê, sim, não? Queria que você explicasse um pouquinho, porque você, ao mesmo tempo,
conseguiu muita coisa com a sua visibilidade também, né? Certo. Com a sua aparição. A personalidade boçal de ser, né? A personalidade forte, né? O jeito explosivo. Claro que ajudou, né, Saca? Principalmente com fornecedores e lojistas, etc. Né? Eu consegui chegar um pouco mais fácil porque eu já trabalhava assim no meio antigamente. Claro que tem gente muito mais forte, mas com certeza para mim foi mais fácil. No começo eu não associei tanto para o consumidor final a minha imagem ao produto. Eu quis associar mais o produto em si, que era diferenciado. Né? Hoje é muito difícil você fazer um roche diferenciado. É praticamente impossível. Você tem que rodar a cabeça de um jeito inacreditável para você conseguir fazer uma coisa diferente. E você pesquisa um pouquinho e de repente, pá, já fizeram. Você acha que você está inovando e você assusta, você fala, nossa, já tem. Então eu demorei bastante em questão de design para conseguir mudar. E a questão de funcionalidade foi feita realmente do meu jeito para passar para as pessoas. Agora que eu estou voltando a gravar os vídeos, eu estou trabalhando a minha imagem, mas assim, é uma coisa que anda junto, mas não só o Cadu Pro, assim, entendeu? A Pro Hulk é uma marca em si, que eu cuido dela, mas não associo a Pro totalmente ao Cadu. Tem mais gente envolvida na Pro que me ajuda lá, né? Mas com certeza ajudou, sabe? Continua ajudando, né? Show de bola. E desses primeiros trabalhos, você chegou a fazer uma parceria, né? Eu posso chamar de parceria inicial, de apresentação do produto com a Baba Bidu, né? Que vocês fizeram, não posso dizer uma parceria, foi um projeto inicial ali para fazer a apresentação, para que tivesse uma venda e tudo mais com o pessoal. No lançamento, né? Você diz, né? Isso, o lançamento. No lançamento teve algumas lojas que lançou o produto ao mesmo tempo para... que eram lojas que eu já tinha uma parceria antiga de vender outras coisas e eles acabaram lançando o produto junto. A Babidu foi uma delas, né? E como é que foi no auge e tudo. Como é que foi já fazer esse projeto de lançamento? Que é um projeto aí que tem que leva um tempo para pensar, para você saber o que você tem que fazer para chamar a atenção do público. É, você fala assim, eu começo a lembrar e me dá até... não foi nada fácil, assim, eu fiquei muito nervoso a princípio, porque eu tinha uma certa responsabilidade. Eu não queria lançar alguma coisa que tivesse algum problema, algum defeito. Porque como eu já estava no blog do Arguilha alguns anos atrás, o pessoal esperava alguma coisa diferente, já esperava alguma coisa específica e pensada. Porque se veio de um cara que gravava no blog do Arguile, que na época só tinha o blog do Arguile no Brasil, então tem que ser alguma coisa que funcione. Você sentiu essa cobrança? Eu senti uma pressão muito grande, porque eu tinha que provar para as pessoas o que eu queria. Até mesmo antes de lançar, você já sentiu? Até mesmo antes de lançar, por isso que eu demorei tanto para lançar. Eu vi vários protótipos que eu fiz e eu declinei. Porque tinha essa ao mesmo tempo que era mais fácil para mim introduzir, pelo fato do blog do Arguile, a cobrança era maior, porque os caras vinham, pô, se foi o Cadu do blog que fez, tem que ser uma coisa razoável, não pode ser uma porcaria. Se eu lançasse uma coisa ruim, eu ia me queimar de vez, aí eu não ia conseguir mais trabalhar no Arguile, né? Cobrança era muito grande, fiquei muito nervoso. Graças a Deus teve um sucesso maior que o esperado. E hoje eu já tô mais tranquilo, eu já consegui mostrar o que eu queria, né? E a marca aí já tem suas vendas, seus adeptos, é o pessoal que gosta mesmo do produto. Mas antigamente, assim, eu fiquei bem nervoso em questão disso, né? Do pessoal entender qual que era a proposta do Roche. Show de bola. Pessoal, você que está do outro lado de casa, não esqueça, pode mandar suas perguntas para o Lê, para o Cadu aqui, referentes a qualquer tipo de pergunta no mundo do Arguile. Vamos responder com certeza, já estamos recebendo várias mensagens aí na nossa página, facebook.com/arguilecast. Lê também, se tiver alguma mensagem, claro. Já prepare para perguntar ao nosso querido Cadu Carvalho. Muito bem, vamos, enquanto isso, falando aí do nosso sorteio de hoje. Temos aí a base Zuki pequena, para quem quer uma base legal para complementar o seu setup, né, Gabo? É uma linda uma base, vou mostrar aqui pro pessoal de casa. Olha que base linda que você pode levar aí, concorra lá na nossa fanpage também. Uma cor âmbar. Âmbar. Amo âmbar. Âmbar. Lê é fã. Você fumou no microfone e falou na mangueira, né? Quantas pessoas já não fizeram isso nesse programa? Eu vou fazer hoje ainda, provavelmente. É normal, é uma ação normal, né?
Muito bem, e vamos conferir a nossa fanpage facebook.com/arguilecast. Desejando boa noite também para a Karine, muito obrigado a ela que vai falar poucas e boas sobre você, né, Cadu? Falar um pouco... Eu acho que ela vai falar bem, né? Eu acho que não, eu espero que não, né? Fosse para falar bem, né? Sim, espero. Né? Aqui é igual... Aqui é verdade. Verdade. Pô, falou bem, falou mal, foda-se, né? Eu sou eu e pau no cu de todo mundo. Eu sou eu. Pau no cu de todo mundo. Fico feliz que você é você. Não gostou, eu vou dormir, entendeu? Augusto Zen tá ligadinho aqui no nosso programa. Beijos pra vocês. Salvador da Pátria e para esses meninos de ouro. Muito obrigado, Guto. Rodrigo Martins Miyamura, salve Saca. Aquele abraço aqui da galera do Arguile Bar 013, na Praia Grande, ao litoral, acompanhando o ArguileCast. Pedro Henrique, fumando aquele roche bolado de Strong Orange no Pro Hookah. Então tem tudo a ver, o capítulo do Strong Orange e o Pro Hookah do Cadu. Tudo a ver. Aí uma mistura muito boa. Bia Sena, Bia, boa noite, um beijo pra você, participou aqui do nosso programa. Salve, salve, saque, convidados, tudo bem? Tô ligadinha no programa, assistindo diretamente do lounge da Moraes Tabacaria, que abriu aqui na Zona Sul, na rua da minha casa. Manda aquele salve de sempre pro Arthur Nogueira, Ju, Heré, Felipe Correia, Diego e o Felipe, também a Ellen e o Lê Doidinho. Beijo, muito obrigado, valeu. Paulo Henrique, mano, dá aquele salve aí pra mim e pra todos os pumetas do sul do Brasil. Valeu, forte abraço, meu jovem. Ele que vai receber o seu prêmio nesta semana, que ganhou na semana aqui, levou no último programa aí um kit boladão. O nosso querido Márcio Minuti Júnior, o Mix do Gordão, acompanhando o nosso programa, manda um salve pra gente, Saca. Valeu, meu querido. Lembrando que o Mix do Gordão já retornou às atividades. Em breve o nosso Márcio vai estar comédia, aqui junto com a gente. Comédia, mano. Figuraça, na moral. Uma paródia maravilhosa. Silveira de sutiã. Meu aquele Deus. Vídeo que o Silveira tá de sutiã. Não, é muito bom. Quem ainda não conferiu, que eu acho muito difícil, acessem lá youtube.com/mixdogordão, porque assim é sempre. E tá show de bola, retornou com tudo, graças a Deus, é um canal que faz falta. Que eu falo, humor... Humor sempre tem que ter, cara. Humor nunca é demais. Esse cara tem que voltar também. Né? Eu nunca me achei um cara engraçado, né? E quando o pessoal dava risada nas minhas reviews, eu achava estranho. Eu falava, como assim? Né? Eu só tô falando, eu sou eu falando só. É que você era você mesmo, né? Eu sou eu com você mesmo. Né? Quem que é você, Cadu? Eu sou eu. E falando nisso, vai voltar a gravar? Que papo é esse aí que você falou aí? Tô gravando? A gente já, tá... Se não era pra falar, já falou. Não, era pra falar sim. Vamos falar. Então fala aí. A gente tá voltando com o canal Boçal Ruca aí. Me né? Diz o porquê do nome. O nome, na verdade, nas minhas reviews no blog do Arguile, eu tinha mania de falar muito boçal pra caralho, você é um boçal, não sei o quê. E... quando o pessoal me via, que não me conhecia, a primeira coisa que ela falou, e aí, boçal? E aí, não era e aí, Cadu, era e aí, boçal. Então, nada mais justo que boçal ruca, né? E outra que o canal vai ser, assim, uma coisa mais comédia, assim, nada muito sério. Então, o boçal encaixa perfeitamente, né? E aí, tá pra voltar aí, a gente já tá trabalhando já, em breve tá... Vamos voltar forte aí com o vídeo. Lê, como que você considera um cara boçal? Na sua opinião. É um adjetivo positivo, negativo, neutro? Eu acho que no caso do Cadu, é até positivo, creio eu. Porque, será que existe então o boçal do bem e o boçal do mal? E o boçal do mal. O lado boçal tem bastante boçal do mal aí, viu, nesse mundo arguile. Esse boçal do boçal Hulk do Cadu é um boçal como se fosse um foda-se, entendeu? Eu sou eu. Não é um boçal sou escroto, é um boçal foda-se. Que assim, você é você. É assim e acabou. Eu sou eu e pronto. Você, Lê, você já se considerou um boçal uma vez na vida? Cara, não. Não? Não. E você, Saca? Eu? Geralmente quem não acha que é boçal é boçal. Né? 99% das vezes... Quem não fala que é boçal, é boçal. É boçal. No fundo, é boçal. E quem fala também é. Então todo mundo tem um lado. Tem um lado boçal. Tem um lado boçal. Mas todo mundo. Faz sentido. Acho que todo mundo já mostrou, pelo menos uma vez na vida, um lado boçal. Com certeza. Aquele boçal de falar, fazer uma pergunta cretina, né? Esse é o primeiro boçal, né?
O segundo boçal é aquele que fala coisas que, sem sentido, que você fala, por que você está falando isso? É, cala a boca. É isso. Fica quieto, é melhor. E o boçal mais cadu é aquele cara que fala várias coisas, você ri de tudo, você não entende, ri ao mesmo tempo, chora. E aí você se pergunta o que ele está falando. É que era uma coisa engraçada, porque quando eu ia gravar, saca? Hoje o pessoal tem uma preocupação em gravar o vídeo meio sério, né? Para passar informação. Então o cara tem toda uma postura, né? Tem toda uma edição. E eu chegava e falava, foda-se, era eu falando. Você era você. Então eu não tinha pauta, não tinha nada. Eu só sentava lá e falava. Eu acho que foi por isso que o pessoal achou legal. Não sei. Eu não planejava nada. Sentava na frente da câmera e pensava o que eu tava pensando na hora e falava. É praticamente uma terapia. Uma terapia, exatamente. A terapia chega lá, comprei esse fumo aqui. Você só fala o que você quer. Pô, era um desabafo, né? É quase um divã, né? Divã do boçal, por que não? Divã do boçal. Quadro. É um quadro divã do boçal. Divã com boçal. Tem alguns quadros legais do canal. Vai ser show de bola. Mas vai gravar mesmo ou vai ser aquela coisa? Já gravou alguma coisa, já. Já saiu alguma coisa? Já, não saiu ainda, mas tá gravado. Ó, mas você sabe que só material gravado não adianta nada, tem que... É porque, soltar. Na verdade, teve alguns... Como agora eu já tô mais velho, já trabalho com isso, eu fiquei meio duro no vídeo. E aí até a gente teve que gravar vários vídeos até eu conseguir... Vários whisky ali. Falar eu mesmo de novo, igual eu falava antes. Eu tava assim, sou dono de marca, não sei o que, eu não posso falar qualquer coisa. E aí a galera que tava me ajudando a gravar, tipo, não, vamos de novo, você tá muito sério, não é esse, não é você. Cadu, você é você. Eu sou eu. Você é você. Cadu, você não tá sendo você. Então eu preciso me soltar, entendeu? Então calma, mas na hora que sair, vai sair legal. Tem que ser espontâneo, né? Não tava espontâneo. Mas antigamente você gravava solitário. Você que fazia, você que editava, você que dava o play na câmera. E agora? Não tinha muita edição, só tinha uma intro, na verdade, era bem assim. Demorou ainda pra sair? Demorou. É. Hoje vai ter, hoje em dia a gente vai ter edição já. Né? Então não tá sozinho? Tem edição, tem tudo, né? Vai ter uma galerinha aí fazendo trampo junto. Tem. Mas ao mesmo tempo eu não posso deixar que isso me confunda, que seja um canal muito sério. Então tem que ser espontâneo. Eu tenho que gravar numa hora que eu quero gravar, que eu queira, não uma hora que eu preciso gravar. Igual antigamente, não pode ser um compromisso. A partir do momento que você for um compromisso, eu não vou estar afim de gravar, o vídeo vai ficar ruim. Né? Essa é a filosofia, na verdade, do canal. O vídeo não será boçal. O vídeo tem que ser boçal. O que é ser boçal? Ser espontâneo. Eu tá puto com alguma coisa, eu catar a câmera, não, vamos gravar que eu tô puto, agora é a hora. Entendeu? Que eu vou tá louco, vamos gravar essa porra agora, caralho, porra. E aí sai da hora. Sai? Sai da hora? Sai da hora. E aí, meu querido? Tudo bem? O dono da porra toda veio aqui. Daqui a pouco vai estar aqui, né? Vai. Fazer uma cantoria especial pra ele. Isso aí, isso aí. Tá ficando velhinho, mais gordo. Não é todo dia que foi... Você vê, dependendo da quantidade de loja que... Eu já percebi, quantidade de loja que o lojista abre, ele vai ficando mais gordo. Eu não sei se é questão do bolso, que vai ficando mais rico, vai engordando, que vai comendo mais. E o Cadu? Peraí, Cadu, você também... Você era boladinho, né, pai? Tinha até pescoço, né? Muito bem. Cadu, daqui a pouco você vai mandar uns abraços pra galera? Tá, eu vou dar uma olhada aqui. Vai dando uma olhada aí. Lê, me diz uma coisa. Digo. Hoje a gente tá fumando pistache. Pistache. Começou a fazer frio aqui em São Paulo, né? Vou até falar pro pessoal de casa como é que tá o tempo também, o que vocês recomendam pra esse tempo de calor e frio aí, que é muito bom sempre ouvir o nosso web espectador. Claro. Sentado do outro lado de casa. E tem muita coisa bacana pra falar. Então nossa página está aberta pra receber as mensagens. Por exemplo, tem uma variação muito grande de temperatura em São Paulo, né? Na cidade das quatro estações. Ontem estava calor, hoje está frio. Só não temos ultimamente, assim, aquela chuva. Sim. Mas em questão de frio, né? De calor. Olha lá, falando nisso. É a famosa cidade do tira casaco, bota casaco, né? É complicado. Mas me diz, o que o pessoal você escuta através das pessoas que mandam mensagem lá na Ruka, mensagens para a Rukapedia, no seu perfil pessoal. O que a galera comenta desse tempo, se eles comentam, de fumos que eles perguntam ou recomendam pra vocês? Cara, o que a galera fala muito nos comentários do nosso vídeo é pra gente fazer review de mais menta. A gente não faz muita review de menta.
E eles pedem muita menta. Talvez seja pelo um cara de Cuiabá, eu acho que comentou no nosso... Que é uma das cidades mais quentes do universo. Que é muito quente. Acho que é de Cuiabá, se eu não me engano. Ou Curitiba, não sei. Que ele pediu, faz review de menta. Outra galera pede, faz menta. O Araminte, cadê o Araminte? Tipo, é menta, cara. Eu acho que é mais pelo fato do nosso país ser essa coisa tropical, assim. É difícil uma galera pedir fumo doce, assim, sabe? A gente fez Strong Orange, a galera... Foi um vídeo que mais teve comentários no nosso canal, assim. Um doce, né? Um doce. É porque se a gente parar pra pensar, laranja, limão... Laranja, limão. E tem um diferencial dessas homos novas aí que... O limão é o limão brasileiro, a laranja é muito parecida com a laranja daqui, então, né? Realmente tem a ver com o nosso dia a dia. Sim. Né? Eu acho que cada vez os fumos ganham mercado pelo nosso dia a dia, né? Porque a gente vai fumar um limão, parece o nosso limão. Sim. Mas até falar assim, não, a gente vai fazer um chocolate. Aí foi um chocolate, aquele chocolate... Como é que eu agora até eu esqueci. Mas aquele chocolate que é 90% cacau. Ah, sim. Alemão, sim. Belga. Você falou 90% cacau? Cara, pra quê? O negócio tem gosto de madeira. Ah, não, a barra já é... É o próprio cacau, porque o cacau mesmo, a fruta do cacau, ela é bem amarga, né? Ela é bem amarga. Eu não sei o gosto de madeira com mesmo, mas não, o cheiro é... É bem amargo. Como eu sou da Bahia, a cidade do cacau, o estado do cacau, então, cara, é bem amargo mesmo. Mas, cara, não funciona em fumo. Baianos também fumam, velho? Cara, eu pelo que eu vejo, assim, eu já pesquisei um pouco, é bem difícil lá, cara, não tem muito não, uma prima minha, que ela fuma, ela foi pra lá um tempo, ela não fuma bem assim, igual a gente, mas fuma, ela foi pra lá um tempo atrás e disse que lá não é bem difundido não, cara, a galera até acha estranho. O que você acha que um baiano... É igual Rio de Janeiro. Um baiano, um nordestino, um nortista, o pessoal que tá lá acostumado com belas paisagens e muito calor, né, porque lá é calor o ano inteiro, até na época de inverno, pelo amor sim. de Deus, 20 graus, né, é muito quente. 20 graus lá em cima é um é muito quente. É um... Já é frio, né, tem algum frio com 20 graus. Eu acho que ia morrer, velho. Sério? O que você acha, Lê? Que tipo de fumo? Você acha que o mentolado mesmo pegaria? Eu acho que o mentolado pegaria e fumo doce típicos de lá, por exemplo, a jaca. É, que eu falo sempre da jaca, porque é um fumo de lá, por isso que eu gosto. E duas coisas que eu acho sensacionais, que já é um pouco do norte, mas também é consumido pelo Nordeste. Açaí. Açaí. Cupuaçu. Açaí. Cupuaçu bastante também. Não é um... Não é primeiro que o açaí não tem nada a ver com o açaí, sim, que a gente come aqui. Com certeza. Não é esse excesso de açúcar. Sim. Nada a ver. Contrário. Nada a ver. Eu não sou fã de açaí, mas o açaí de lá é outra história, é outro açaí, parece que é mais fresco, não sei, né? Não sei qual a diferença. E, cara, eu acho que pegaria bem esse fumo aqui, Pistache Breeze, porque lá em Salvador tem uma sorveteria que é a mais famosa de Salvador, que, tipo, os sorvetes são gigantes, tem vários sabores de sorvete, e acho que o Pistache Breeze sairia bem lá. O açaí de lá é mais puro. Sim, né? Igual o cupuaçu também. Tem tanta química, né? Por isso que é mais gostoso. Sim. Né? Eu já comi. Tudo que é outra coisa. É mais natural, né? Eu falo, não é doce, tão... sabe? Não é doce igual daqui. Ele é refrescante. O daqui é meio doce. Não, eu acho muito adocicado. Muito. Até demais. Então. Que eu falo assim, fruta principalmente, frutos e frutas, quanto mais próximo do natural, melhor, né, cara? Porque... Com certeza. Aquele gosto, às vezes, você com sente, certeza. É artificial, né? Eles preparam de outro jeito, né? O açaí, põe até na comida, faz açaí de uma forma salgada. Né? Salgada com doce, né? Assim como as pessoas comem arroz, feijão e geralmente banana, sim, que eu já vi bastante, né? Então, eu falo. Minha mãe faz isso, eu tenho uma raiva, mano. O quê? Ela põe banana no arroz, velho. Mas, cara. Eu sinto o cheiro de banana com feijão. De banana? Falo, puta que pariu, mãe. Que porra, mãe. Porra, mãe. Para de comer banana com arroz e feijão, mano. Você fumaria um roche salgado e doce ao mesmo tempo, por exemplo, bacon com banana. Mano, o Tanger's bacon é uma coisa muito ruim, velho. Pelo amor de Deus, mano. Tem gente que eu não gosta, fumei, eu cara. Respeito, mas eu. Você respeita as pessoas que fumam bacon? Não. Ah, só pra saber. Você é um admirador de bacon? Ou bacon? Sem ser fumo. Ah, cara, não assim aficionado igual todo mundo. É bacon pra caralho. Eu como, mas. Fumo de bacon? Vai tomar no cu, né? E claro que quem gosta do fumo de bacon? Rafael Barreiros, né? Um merda. Tinha que ser ele pra gostar. Mas o açaí, voltando no açaí, o açaí de lá é completamente diferente. Eu faço a pergunta a todo o programa, pra todo convidado. Que fumo você gostaria que tivesse aí? Uma coisa que você fala, não tem, gosto demais e poderia ter. Groselha Milani. Groselha. Groselha, assim, acho que é o primeiro. Primeiro. E o leite que eu queria, lançou... O Milk. Lançou o Milk Dadá. Então, o leite também era um fumo que eu esperava. Mas, assim, o que eu mais espero é a groselha, cara.
groselha. Sabe aquele sorvete de groselha que tem na praia? Que custa R$2? E só tem na praia esse sorvete. Só. Não tem com leite condensado, não sem? Tem das marcas. Como que... sem leite condensado? Não, groselha, velho. Não, porque sem nada. Leite condensado em cima. É um sorvetinho de groselha da praia, porque não tem. Você vai aqui nas padarias aqui, não tem groselha. Lá na praia, aquele maluquinho que vem com o carrinho lá, top. Pede um sorvete de groselha pra aquele cara. Puta que pariu, velho. Imagina um fumo daquilo. Groselha. Eu, particularmente, sou fã de groselha. É bom, é bom. Demais, cara. É muito gostoso. É. É, essa é a Milani. Essa é a Milani. Já, famosa eu, groselha Milani. Mas eu tomei tanta groselha que eu gorfei groselha. Eu tive PT de groselha. O estômago não aguentou tanto doce. Mas é mesmo, velho. A língua rosa. É que eu falo, groselha tem que ser, por exemplo, se fizesse groselha, tinha que ser groselha gelada. É, tinha que ser groselha breeze. Um freeze ali. O groselha mint. Strong groselha, né? Que eu falo, porque a groselha que a gente gosta. É a do sorvete, a da raspadinha, e sempre ela associada com a refrescância, né? Eu falo, se fosse groselha, e aí não tivesse nenhum tipo de refrescância e fumasse, por exemplo, no calor... Groselha doce ia morrer, né? É igual fumo de cereja puro. Não é que tem algumas marcas que tem só cereja. Você sente um ranço? Você sente um ranço? Um ranço. Sabe? Você... É muito doce no calor, velho. Pelo amor de Deus, mano. Lê, você seria um adepto da groselha? Com certeza, cara. Sempre. E a groselhar bastante? Com certeza. Cara, um fumo que eu falo, a galera me zoa, que poderia ter, é um fumo de, sei lá, um sorvete de milho verde, cara. Milho verde, mano. Porra. Fumo de milho verde, mano. Mas não de milho verde. Milho verde freeze, assim, sabe? De um sorvetinho. O sorvete de milho verde. Entendeu? Milho freeze. Qual seria o nome disso? Kellogg's Breeze. Tinha a falta de um de maçã verde bom e agora tem, né? Acho que é da social, inclusive. É o Golden Delicious Apple. Nossa, eu preciso provar isso aí, cara. Top pra caralho. Maçã verde é uma coisa... E podia fazer o de pamonha, né? Pamonha, obviamente. Pamonha. Ah, cara, eu fico na groselha, saca? Uma marca podia lançar um fumo de groselha, cara. Isso aí deu uma boa ideia, groselha breeze. Não, você que falou groselha breeze. Mas você falou da menta, né? É, groselha mentolada, cara. É, então, a ideia tem que ter, cara. Porque eu acho que se ela não tiver essa refrescância, vai ficar um sabor enjoativo, né? Porque ele é muito doce. É muito doce, ele é bem açucarado. Então, precisa ter aquela quebra. Ou também pode fazer uma mistura com algo cítrico, né? Uma groselha com limão. Nossa, deve ficar show, hein? Groselha com limão é igual tem, né? Toda fruta cítrica, o pessoal tá... Fruta doce, o pessoal tá colocando menta e alguma coisa cítrica, sim, né? Geralmente sai a versão com limão e a versão com menta, né? Exatamente, é, com certeza. E eu saco, eu acho que o bacon foi mais uma brincadeira do que um próprio fumo em si. Eu não tenho a informação, mas... Como a gente sabe, a tangente dos Estados Unidos, e lá nos Estados Unidos tem aquela... Coisa do bacon. Bacon é vida. Bacon pra caralho. Bacon na minha cara. É, exatamente. Né? E eu acho que eles lançaram o Tangiers Bacon mais como marketing do que um fumo pra você ficar fumando ele toda semana. Porque não dá pra fumar aquilo, velho. Porque, hein? O que é engraçado é que é salgado. É, o fumo é salgado. É salgado. Eu quero muito provar esse fumo. Eu quero provar esse fumo. Seu argile fica salgado. Eu não tenho... Seu argile enfiou no mar e devolveu pra fumar. Eu não tenho coragem de comprar esse fumo. Eu tenho coragem de provar. Provei, cara, não dá. Dei duas puxadas assim. Pra mim não dá. Mas que é estranho, é estranho. Que é diferente. É igual diferente. Aquele fumo da Tangier, Book de Powder. De manteiga. Welsh cream. Oh, eu tenho vontade de morrer com esse fumo. Eu gosto desse fumo. Não, cara. Ele é meio salgadinho esse fumo. Ele tem um toque ali da. Ele é o creme galês, né? É. O creme galês. Nossa, né? O creme galês tem. Nunca mais vi. Tô com ele. Você tem? Tem. Fumem sozinhos. Muito bom. Ó, vou mandar um abraço aqui nesta segunda-feira pro meu querido Marco Kessner da Easy Bowl, que está ligadinho. Um abraço também pro pessoal do Shake do Narguile, que está acompanhando o programa mais top da internet. E mais pessoas aqui assistindo. Paulo Henrique fala, saca, beleza? Manda um abraço pra galera da Cartel Tabacaria. Grande abraço. Valeu, Paulo. Tamo junto. Gente boníssima. Parceiraço aí do ArguileCast. Christian Toigo, boa noite, saca. Mais uma segunda-feira acompanhando o programa mais top da internet. Quero mandar um abraço pro Osmar Prada Júnior da Prada Tabacos, que está lançando no mercado a marca Refresh Hookah, com essências produzidas em Santa Catarina. Aproveito para reforçar o convite para o segundo Santa Catarina Hookah Fest em Balneário Camboriú, dia 9 de outubro. Um show abraço. De bola esse evento aí. E se Deus quiser, estaremos presentes para cobrir este evento. Estamos acertando aí para a nossa ida. Priscila Rocha Fraz, da Cartel. Um abraço para você, Pri. Um abraço para o Elton. Toda a Cartel acompanhando o ArguileCast.
Matheus Grassi, boa noite, Saca. Programa top, como sempre. Estamos se assistindo aqui de São Bernardo do Campo. Abraços, muito obrigado. Como diz no, até o Snapchat, fala, é Samber Londres. Boa noite, Saca. Aqui é Alex Soares. Manda um salve para a Bia Sena, Arthur, Ju e para o Felipe da Tabacaria Moraes. Muito obrigado a todos que estão acompanhando aí da região sul de São Paulo. Salve, Saca. Fumando um mix de Swiss Maracujá com Milk no lindo hot da ProRuca. Esperando esse sorteio. Meu Triton, só falta essa base. Um abraço, valeu. Muito bem. Thales Kuhn. Boa noite, Saca. Estamos todos ligados aqui no Lounge da Galáxia Narguilis, no Rio Grande do Sul. Os gaúchos acompanhando mais um ArguiliCast. E manda um abraço pro Cadu e fala que estamos no aguardo do próximo lote de ProRuca aqui no RS. Valeu, um Galáxia abraço. Narguilis, tamo junto. Tamo junto. Quer mandar um abraço pra galera aí? Um abraço, pessoal da Galáxia aí, valeu. A gente conseguiu entrar na região lá que não tinha, né, o ProRuca e... E que precisa, né? Precisa porque... Um estado tão importante. Exatamente. Então, teve um trabalho esse lote para entrar nesses lugares que estava defasado, né? E, querendo ou não, eu tô aqui em São Paulo, o primeiro lugar que eu vou, né? É aqui em São Paulo, né? Agora que a gente tá... Tudo começa com São Paulo, depois vai expandindo para as outras regiões do Brasil, porque... Eu acho muito legal ver o Arguilis sendo difundido em todas as áreas, exatamente, em todos os estados, em todos os países. Pessoal, é muito importante pra gente lá. Né? Exatamente. Manda um abraço, pessoal, da Ganesha, tava com a Ganesha, aqui na Zona Sul de São Paulo, Ipiranga. Abraço para o Caio César, abraço para Cauã Costa, Marcelo Almeida, um abraço para o Miguelzinho, enfim, um abraço para todos que estão acompanhando, Gui, Rafa, toda a galera, muito obrigado, estamos juntos em mais uma segunda-feira. O Kleber Oliveira está ligadinho, manda um abraço para a galera da Ruca Store Tabacaria de Colorado, Paraná. Mais uma vez, de olho no programa, um salve especial para o Luiz da Barra. Valeu, Clebão, forte abraço para você. E estamos juntos em mais uma segunda-feira, então enviem suas mensagens aqui para nós, facebook.com. Lembrando que o sorteio tem vagas limitadas, então participe da nossa fanpage também. E tem tudo, todo o nosso trabalho, quem quiser acompanhar lá na nossa linda fanpage. E Cadu, hoje você tá com o Roche. Eu vou fazer uma pergunta agora pra quebrar sua cabeça. Quantas cores temos aí? 36. Rapaz. Rapaz, tá. Segura isso aí. Você já imagina. Ele já viu com resposta pronta. Porque eu conheço, ele falou assim: ele tem certeza que vai perguntar isso aí? Eu vou vir aqui já afiado. Essa resposta não foi de boçal. Agora, se eu perguntar todas as cores, eu comprei com vocês. Isso é sacanagem. Mas são 36 cores. 36. E como elas são divididas? São 36. Porque hoje você trabalha com duas linhas, né? É o mesmo desenho, só que com duas linhas. Explique isso, quais isso. São as duas linhas. A gente começou com a linha normal, a linha standard, né? Que é o roche pintado apenas, sem nenhuma coisa extra, ou com um decalque, um silk da Pro, né? E agora a gente tem a linha premium, que a gente trabalha com ouro líquido na cerâmica. E a platina líquida, né? Então, a linha premium, ela vem com ouro ou platina. Né? Nessas 36 cores, a gente foi trabalhando para chegar, para estar sempre igual as cores, porque trabalhar com cerâmica é meio complicado, né? Às vezes não bate a cor. E a gente tem 36 hoje, é uma variedade grande, mas difícil colocar essa variedade inteira no mercado, né? A gente tenta colocar tudo, mas sempre tem uma cor ou outra que o pessoal pede mais, né, Saca? Hoje o que mais o pessoal tem pedido aí é o preto com ouro, né? Preto, é muito ouro, bonito. É. E aquele rosa também que você tem, cara, aquela lá é... Rosa com ouro e tudo, né? Então, eu fiz uma variedade grande e eu mantive ela. Elas estão catalogadas. Que é pra não ter cor que some, né? Claro que vão ter cores que a venda vai baixando, a gente remove e muda. Mas hoje a gente tem 36. É engraçado hoje como, né, cores como preto e dourado vingam muito no nosso meio, né? Eu sou de uma época, assim como você também participou, em que não existia o preto, já existia assim o dourado, né? Já. Vídeos dos Arguilis da KM, né? E naquela época o cromado era uma das raríssimas cores que nós tínhamos no mercado e ela vingava pela disponibilidade, né? Preto tinha quando era vaso e era ruim de achar vaso preto, hein? E o primeiro Arguilis que eu vi preto e de, assim, de altíssima qualidade foi o Black Sharif. KM Black o Black Sharif, aquele... Exatamente. Não sei qual que é. Que ele era cromado e eles passavam uma pintura eletrostática. Isso. A pintura eletrostática também que foi, né, um dos processos mais utilizados no início de várias marcas do mundo do arguile, né? E hoje ela já deu lugar à anodização. Algumas marcas usam a eletrostática, assim como acontece com a Anubis, que veio aqui até o nosso programa para falar. Só que é um tipo de eletrostática diferente, né?
onde você aborda a textura, onde você tenta ali projetar novas cores diferentes daquele do usual, e ao mesmo tempo você vê a analisação cobrindo aquelas cores mais tradicionais, como preto, como dourado. Preto, prato, dourado, né? Exatamente. Acho que é os três. Porque o prato em si, ele já é o produto natural por questão do alumínio, né? Então só há um acabamento, né? Um polimento do produto. Isso, é, pra ele não ficar fosco. É, e o preto e o dourado hoje, nem se. Ó, a gente tá falando aqui de cores que a gente usa por uma questão de escolha minha de eu falar que são cores que eu gosto pra caramba. Então você vê o metal preto, o metal dourado, os vasos aí, preto e dourado, clear e dourado. E faz uma combinação hoje que é sucesso, né? Não que as outras cores não sejam boas, mas as que ditam as mais pedidas, né? Como sempre dourado. A mais pedida, como diria uma boa música de Raimundos, o preto e dourado. Não com tem certeza jeito. O preto. Eu, meu primeiro arguile, assim, quando eu saí do Mia e comprei um arguile melhor, ele já era dourado e até hoje eu uso arguile dourado, né? Falando em isso, é o mesmo até hoje, né? É o mesmo até falando hoje. Falando em quando você saiu do Mia e foi pro Torguile, tem um vídeo que você fala. Sai da China e vai pro Egito. Que é uma... Sai da China, vai pro Egito. Que é uma alusão ao arguile chinês e uma menção aos arguiles egípcios. Graças a Deus o Rafa tirou esse vídeo do blog do arguile, porque tava ridículo esse vídeo, né? Mas que hoje. Ela já não é uma frase que pode ser colocada, né, no nosso... Não cola. Porque hoje seria mais saia da China e venha para o Brasil. É que e também não saia tanto da China, né? Hoje a China já faz produto, faz arguilha de qualidade hoje, né? Na época essa menção que eu fiz foi para sair do chinesinho antigo, né? E para os arguilhos egípcios, né? O KM, etc. Mas hoje já não e faz mais sentido. E até mesmo para os arguilhos egípcios, aqueles que não possuíam marca... Mas já tinha qualidade. Que eram os egípcios pequenos, né? Exatamente. Você trabalhou bastante tempo com eles, com né? Com mini egípcio, sim. Hoje que é o brazuquinha, né? O arguile desse tipo de... Segue essa linha. Esse padrão aí, né? Aqui no Brasil. Exatamente. E a questão da China que você falou, né? Exatamente. O próprio Mia, nesse último lote que está chegando ao Brasil, através do representante... Já pode perceber que houve uma mudança na questão do arguile. Eu pude conferir e já parece um metal mais maciço. Não sei ao certo, não posso confirmar se é alumínio. Você diz os KMs, os egípcios? Não, os Mias. Os Mias, sim. Eles já são mais pesados, já possuem uma parte mais maciça em sua produção. Não posso confirmar se é alumínio, mas dá a entender. Eu nunca vi na mão assim. Mas dá a entender que possa ser. Então, eu percebi que tá tudo assim, né, saca? Tá tudo mudando. Parece que o mercado brasileiro tomou as rédeas de algumas marcas. Eles, querendo ou não? Porque aqui a gente gosta de coisa mais bonita, né? Melhor, né? Aqui o pessoal hoje a quer... A gente preza custo benefício, a gente quer coisa bonita e funcional ao mesmo tempo. Tanto a Fizal mudou, né? Pensando no Brasil. Pensando exatamente. No Brasil. A Fizal mudou pensando no Brasil. Onde já se viu isso acontecer? Né? Aí que eu falo que a exigência do brasileiro é boa. Nessas horas ela é perfeita, porque ela faz as marcas internacionais... Óbvio, as nacionais já pensam direto no brasileiro. Em fazer um bom produto. Que nem aquela coisa, a Fizal, eu particularmente não posso criticá-la pelos sabores. Porque a variedade de sabores é interessante e é muito legal. O que causava uma rejeição, algum certo tipo de discórdia... De hate ali, né? Ou até mesmo uma reclamação com argumentos... Era o calor. Era em relação ao tabaco. Ah, exatamente, a duração. Né? E que eu falo, o tabaco que consequentemente envolve a duração. Com certeza. Mas em questão dos sabores... Não era ruim. Nunca foi... Eu dificilmente ouvi falar do sabor em si, daquele cheiro e daquela questão da fidelidade com o sabor, mas sempre era a duração. Então, o que eu falo, até mesmo marcas internacionais como a Fizal é uma delas. A gente não tá falando que só essa marca fez um trabalho pensando no Brasil. A Masaya fez o Brazilian Fan Choice, que foram fumos escolhidos por brasileiros, o que eu acho inacreditável. Eu acho sensacional um trabalho desse tipo. E a gente vê tantas outras fazendo fumos para os brasileiros. O maracujá hoje, que bomba em tudo quanto sim. É quanto no país. O abacaxi também. O limão. O açaí. A seda que lançou fumo. Agora... Sem nicotina e com nicotina. Exatamente, agora você me pegou o nome. Que lançou para o Brasil também os fumos. Chamou a gente para testar os fumos também. Exato. Esqueci o nome da marca. Então você vê
como a importância. Né, é, e hoje tem marcas aqui indo pra fora, né? E já vê gringo postando foto com Amazon, com outras marcas de arguile e Roche, e tudo lá fora, daqui, né? É o que eu falo, hoje a gente tem a variedade, tem que agradecer, ao invés de apedrejar e ficar falando mal. Porque a gente tem que dar lugar ao agradecimento. A gente brinca, né, que o pessoal fala, só agradece? Tem que só agradecer, cara. Exatamente. Eu sou de uma época em que eu posso fazer uma crítica sobre isso, em que eu não tinha opção. E tinha que comprar nos Estados Unidos. O dólar era barato? Era barato. Mas você tem que esperar mais ou menos 30 dias, se vier com taxa ou não, porque, querendo ou não, é uma ilegalidade. Você não pode trazer de uma forma legal. Sem poder provar antes, para saber como que era. Comprava fumo no escuro, saca? No escuro total. Você também. E não tinha tradução. Porque não tinha tradução, não você tinha... Você conseguia traduzir, tudo bem, é limão, mas que limão? Não tinha review, não tinha nada. É. Então, eu falo, hoje nós temos aqui as tabacarias oferecendo uma variedade de produtos, as marcas fazendo de tudo para atender o brasileiro. Então, Paulo, temos que agradecer. Temos a variedade. Que agradecer, a variedade. Hoje você entra numa loja, você faz o setup do... Se você, ó, vai de acordo com o poder aquisitivo. Mas se um momento você quer se dar o luxo de comprar um presente para você mesmo e você quer montar um setup do seu jeito, você monta. Se você quiser azul bebê, tem azul bebê. Se quiser vermelho, tem vermelho. Se quiser laranja, tem laranja. Se você quiser grande, pequeno, médio, gigantesco, vai ter. Fluxo XYZ de... Dois respiros. Centrais que você pode aumentar ou diminuir. Customização de tamanhos e cores, mangueiras com ou sem silicone, piteiras douradas, transparentes. Piteira de plástico, piteira de vidro, piteira de alumínio. Piteira de com madeira, sem madeira. Piteira da puta que pariu, hoje a gente tem coisa pra caralho. Prato. E hoje eu posso dizer que o arguile nacional, de todas as marcas daqui, se você montar um setup nacional brasileiro... Ele tá entre os mais bonitos do mundo. Com certeza, mas isso sem dúvidas. Entre os mais bonitos do mundo, sem dúvidas. Eu falo. Sem dúvidas. O arguile brasileiro é o arguile mais bonito do mundo. Falem o que for. Pode me chamar de patriota, pode falar que eu tô... Ué, mas a gente tem que ser, né? É a minha opinião. Eu acho que o arguile brasileiro ele é muito bonito, construído com muita qualidade. É óbvio que tem outras marcas lá fora, mas o arguile brasileiro, cara, você monta um setup muito, mas muito bonito. Você tem opções aí de todos os tipos. Até que a gente tá invadindo o mundo, né? Exatamente. Então aí disponibilizando pro mundo inteiro provar da nossa qualidade. Estados Unidos, Europa, Alemanha, França, já vi... Europa inteira. Várias fotos em Instagram de França, Alemanha, Estados Unidos... A Alemanha ama os produtos daqui. E babando por produto brasileiro. Salivando por produto brasileiro. Desejando a todo momento. E tinha um preconceito. Eu nunca imaginei que um norte-americano ia usar um produto nosso. Porque tem a xenofobia, o patriotismo total. Aquele preconceito como eu tinha da China. Exato. Né? E os caras usando produto nosso. Então, porra, o negócio é bonito mesmo. Quebrando barreiras. A gente bate de frente com os caras fácil. Sim. Na minha opinião. Não, em quantidade de marca boa, de séria, de qualidade, a gente dá um banho no mundo inteiro, cara. No mundo inteiro. Sem sombra de dúvida. Marca de arguile, né? Stain, prato, roche. Alumínio, tudo. Tudo. Toda matéria-prima. Seja plástico injetável, seja alumínio de torno, seja ferro fundido, seja prato de Zamar. Cobre, tudo. Cobre. Produto nacional é sensacional. Só tem qualidade. E o preço é um preço muito acessível. Exatamente. Não precisa mais importar, né? Pagar taxa, dólar, frete. Que o frete, quando eu importava, o frete era mais caro, às vezes, do que o produto. Ou do que minha compra. Entendeu? Exato. Eu pagava mais de frete do que a própria compra, cara. Isso é um absurdo, né? E hoje você pode tranquilamente entrar num site americano e fazer uma compra. O seu frete vai dar no mínimo 90, 100 dólares. Com certeza. Se não der mais, se você comprar um arguile, vai dar um pouco mais que isso. E aí você faz a conta. 100 dólares são aí 340 reais. Com IOF. Com IOF, uns 360 reais. 360 reais só para trazer um arguile. Você comprou um aqui? Sendo que você tem aqui o produto. Mas você monta um aqui, se quiser, com esse dinheiro. Hoje... Sendo que você comprar no Brasil, o frete, por mais longe que você possa morar, se você usar o PAC, que é um serviço de uma qualidade bacana, que leva aí de seus 5 a 10 dias, ou talvez um pouquinho mais em regiões mais distantes,
você vai pagar aí uns 50, 60 reais. O pessoal reclama, né? Tem muita marca, tem muito não sei o quê. Vocês têm que agradecer, cara. Porque se você tem opção, você acha a marca uma melhor que a outra, você pode escolher. Você pode escolher qual que é melhor pra você. Então que tenha mais mesmo, né? Que tenha. Quem tem que chorar é quem produz, né? Sim. Que a concorrência aumenta. Aí você exatamente. Tem que ser, não tem que chorar, na verdade. Você tem que especializar e bater de frente, tem cara. Que entender o que seu público... Eu entrei no mercado de Roche, quando eu entrei com a Mucabô, não tinha ninguém. Agora que eu entrei com a Pro, tem um monte. E eu tive que virar a cabeça para fazer coisa diferente, porque não é tão simples assim agora. Tem muita coisa, cara. Mas a gente consegue, é só a gente pensar. Fazer com amor, com desejo, com foco, a gente consegue. Fazer e mesmo assim, às vezes... Em vez de ficar em casa chorando, tem muita marca. Fazendo tudo isso, vejo produtores recebendo crítica. Até mesmo você que sim. fez o seu roche, faz seu trabalho no seu canto, não vejo você atuando de uma forma negativa perante seus clientes ou seus futuros clientes que você acaba prospectando através de mídias sociais. Obrigado, Saca. Você vê, por exemplo, a sua Cuba, ela não é a mais diferente do mundo. Sim. Tanto porque não precisa ser. Não tem tanto para onde ir também. Tem a funcionalidade exatamente. É a mesma, né? Então... Não vamos criar uma panela quadrada. Isso. Porque a panela tem que ser redonda. E eu falo, a panela com rocha, eu tenho uma relação muito forte entre esses dois tipos de produto. Tanto, panela de cerâmica, inclusive. Exatamente. E que eu falo, às vezes o mínimo detalhe faz toda a diferença. E aquela coisa, mas a Cuba parece com tal rocha. Pode parecer, pô, mas... É igual micro-ondas, né? Você está comprando um micro-ondas. Tem um que é espelhado, tem um que é de alumínio. Tem um que é haste, é diferente. Tem um que é cromado, tem um que é preto. Tem um que é vintage, mas tem outro que... Mas é micro-ondas. Funciona. Funciona. É. Né? É. E você, pra quem não sabe, é um aficionado por carros, né? Sim, sim, demais. Se a gente for falar aqui de carros, a gente vai dar um exemplo de algo que teve uma base e se criou ao longo do tempo, tendo concorrências com muitas semelhanças entre as concorrências. Exato, o consumidor final jamais deve reclamar da variedade. E o produtor, eu acho que ele tem que ter a seguinte postura: cara, se tem variedade, se tem mais concorrência, vou me especializar, vou sair na frente, vou fazer a coisa diferente. Tô perdendo venda, vamos me reinventar, vamos fazer outra coisa. Não adianta você ficar lá reclamando, resmungando, estão lançando coisa. Claro que existem pessoas que agem de má fé e copiam algumas coisas, mas essas pessoas elas morrem cedo, isso não me preocupa. Exatamente. O pessoal que sai copiando a frio, assim, cópia, zero. Plágio. Idêntico. Morre cedo. Então não me preocupo, porque eu tenho foco no que eu estou fazendo, estou olhando a minha grama. Eu não estou olhando a grama do cara do lado. A grama do cara do lado pode estar desse tamanho. Pode estar verde, pode estar azul. Pode estar azul. Eu estou olhando a minha. O que você faz. Exatamente. Não é para tomar o lugar de ninguém. Que você está sempre de olho no que acontece. Você está de olho no jardim inteiro. A gente não pode deixar de ser bobo e falar que a gente não está olhando para tudo que acontece. Óbvio que eu tenho que ficar ligado. Não, mas eu não fico olhando, por exemplo, para a Rucapedia e falo, nossa, eles fizeram um negócio mó bom, eu tenho que derrubar eles. Muito pelo contrário, tem que olhar e falar assim, pô, que legal que ele fez, se espelhar, usar como referência, como base, como inspiração, para fazer seu trabalho cada vez melhor. E às vezes é bom ter essa concorrência. Por exemplo, se não existisse Palmeiras e Corinthians, não existe Palmeiras e Corinthians, São Paulo e Santos, se existisse só o Corinthians, não ia ter Campeonato Paulista. É verdade. Sim. Não ia ter graça. Então, às vezes, a concorrência ela é saudável para sua própria marca. Desde que seja leal. Leal. Cada um com seu estilo, cada um com seu jeito, com a sua proposta, com a sua filosofia. E assim as coisas fluem naturalmente, de uma forma muito mais coerente. Exato. Em que a gente possa valorizar realmente o que é feito com muita dedicação. A frase... Até hoje, as pessoas me perguntam, saca, qual roche eu uso? Antes de falar o meu, eu pergunto qual fumo que o cara costuma fumar, que tipo de pé que ele gosta, como que é a fumaça, se ele gosta de uma coisa mais forte, uma coisa mais leve. E eu acabo indicando cerâmica, rocha de outras marcas, porque a minha tem um uso específico, como outras têm um uso específico. Né? Sem medo nenhum, porque se eu for ficar falando só da minha, eu vou acabar sendo pomposo e vou acabar morrendo sozinho. Sim. E você tem necessidade para fazer isso? Lógico que não, estou planejando. Nenhuma. Estou com foco no meu e eu sei que o meu tem o diferencial dele. Não adianta querer abraçar o mundo. Né? Que continue todas as marcas fazendo sucesso, desse trabalho em sério. Tem lugar para todo mundo. Exatamente. Para todo mundo sério. Tem mercado para todos.
Ele tem lugar para todos. Eu sou um exemplo disso aí, vi que tem mercado para todos. Tem mercado para todos. Para todos os profissionais, para todas as áreas. Basta você querer trabalhar. Sim. Que com certeza o que é seu, se feito com carinho, vai estar guardadinho ali para um momento especial. E você vai comemorar a sua conquista dia a dia, mês a mês, semana após semana. Isso. Cadu, daqui a pouco a gente volta, você vai mandar abraço pra galera, tá bom? Daqui a pouquinho semana, tá bom? Segura aí. Tá. Lê também, e agora tranquilo. Vocês vão conferir o Lê aí no nosso ArguileCast, onde ele fala um pouquinho da Strong Orange. Strong Orange. Vídeo novíssimo em folha, aí no canal Rucapedia. Depois do ArguileCast, confira todos os vídeos acessando youtube.com/rucapediabr. Leandro Oliveira e Patrick Maê, o Patá, aqui no programa mais top da internet. A gente volta daqui a pouquinho. Ups! Cala a boca aí, Bruno Mars. Six! O nariz está vermelho, né? É com essa voz mesmo. Bruce Dixon. É isso aí, Caio. É detonator, né, não? Vai começar! Que merda! Ô, vai começar! Vai começar! Fala galera do Mundo Aguirre, tudo bem com vocês? Eu sou o Lê. E eu sou o Patá. E, cara, o que eu ia falar? Ah, tá. Bom, mais uma sexta, mais uma review. Mais uma review. Exatamente. Cara, dessa vez é a tão falada, tão famosa, o marketing trabalhado bem em cima dessa marca aí, desse sabor, que é a Strong Orange, cara. Strong Orange, cara, que é um fumo que a gente vai falar depois. Que é orange, que ele. Ele é laranja, cana de açúcar e menta. Lembrando que a cana é a causa do melaço. O melaço deles é feito com cana. Mas segue aí na review pra vocês. Segue aí o vídeo como é que a gente montou. Vamos lá. Pastoso, né? Toda a linha Strong aí da Zomo é um fumo um pouco mais pastoso, ele é bem triturado e bem misturado com melaço. Então eu fui lá dar uma prensadinha na altura do pino central, padrãozão que a gente já trouxe as outras Strongs pra vocês. Sim. Aí a gente montou aqui no Monge Ruka, o Tibet. Alumínio por cima, normalzão, três anéis de furos e três camões hexagonais. Exatamente. O padrão que a gente sempre monta aí, né? Olha, mano, isso aqui, o cheiro de laranja disso aqui não é o cheiro de uma laranja aberta. É um cheiro, tipo, da laranja, quando você pega a laranja com casca normal e dá uma cheirada. Assim. Cheiro de laranja, né? É, um cheiro de laranja mesmo, assim. Não é o cheiro da laranja... Cara, é muito da hora. É muita casquinha da laranja, assim, sabe? Quando você aperta a chave da casca da laranja, espinha na cara do amiguinho. São os olhos. Você aperta assim nos São olhinhos. São os olhos essenciais. É. Cara, é muito bom, velho. E tem... É muito mais laranja no cheiro, tá? É tipo, absurdo, você consegue quase sentir a menta. Laranja natural, né? Laranja natural, cara. Nossa, é muito bom, cara. Strong aí, ó, zomzinho acertou total no cheiro, pelo menos no cheiro. Vou falar do sabor daqui a pouco, cara. O sabor é isso, o cheiro é isso, velho. Laranja total, não é laranja artificial. Pra mim, bom, pelo menos não é. Fala um pouquinho aí. Não fala nada que eu falo. Exatamente. Deixa eu ver aqui, ó. Meu, é que nem você falou, é... Cara, uma laranja bem laranja mesmo, né? A galera tá querendo, né? Que a laranja venha de verdade mesmo, assim, né? Com um sabor. Eles acertaram aí na mão, hein? Porque o cheiro, cara... É da laranja, que nem você falou. O cheiro da laranja é tipo da casca mesmo. Sim. Aquele óleozinho que sai da casca da laranja. Meu, parece que você tá cheirando... Sei lá, uma laranja. Uma laranja sem estar cortada. Ah. Ou sem estar, tipo, descascada, mas sem estar cortada ainda, sabe? Cara, o cheiro é uma delícia. Sim. É uma delícia. É cheiro de laranja, não tem nem o que falar. Laranja.
Franjão, agora fala do sabor. Olha, velho, o sabor disso aqui, ele é gelado pra caralho. Vai, eu sei que ele vai melhorando depois, o gelado vai ficando mais tranquilo, mas no começo é geladaço, velho. É que a gente tá aqui faz o quê? Uns 10 minutos? Uns 10 minutinhos. Uns 10 minutos e tá gelado, gelado pra caramba, hein? Mas não é que é tipo, só gelado, não. Não. Com FML, ele é gelado com a laranja, velho. Eu vou falar, agora eu vou falar disso aí. A laranja disso aqui, cara, é uma laranja de... É muito real a laranja, velho. Tipo, parece um suco de laranja. Da laranja mesmo. Não, tipo, você comeu uma laranja, parece suco de laranja de verdade. E mais a refrescância. É total Brasil isso aqui, mano. Porque é total verãozão isso aqui. Isso aqui no verão, velho. Porque tipo, não tá quente, né? Tá frio e tá maravilhoso de fumar. No verão isso aqui vai ser uma maravilha, cara. É muito laranja, galera. Isso aqui é a laranja. Se vocês querem um fumo de laranja, comenta isso aqui. Realmente, ó, pra botar em parte de comparação aí, sim, vou comparar com a... Com a da Fizal. Não, não é nem a Fizal. Eu comparo com a da Fizal, cara. Eu ia comparar... De laranja, não comenta. Eu ia comparar com a alfaca e a laranja. Sim, comenta. Sim. Alfaca e laranja, boa, cara. Vamos lá. Lembrado. Alfaca e laranja, comenta, tem o gosto da laranja e tem o gostinho do hortelã. Não vou nem falar que é a refrescância da mente. Você sente o gostinho do hortelã. Hortelã. Só que o sabor da laranja tá lá. O laranja da Strong Lemon é parecido. Tá? Ele é uma laranja... Muito laranja mesmo no sabor. Tem muito o cítrico da laranja, mas é o cítrico doce. Sim. É difícil falar, é estranho falar isso, mas ele não tem aquele azedo. Sim. Da laranja. Ele é doce. Eu não vou falar que ele tem azedo aqui, que não tem. Sim. É, ele tem o doce da laranja. É uma laranja doce, velho. Uma laranja muito doce com a refrescância forte da menta. Forte mesmo. Eu chuto falar que, meu, é uma das mentas mais refrescantes que eu já fumei. Assim, da atualidade. Sim, né? Mas como a gente tava conversando, não é informações diretas da fonte, mas é que eu tava fumando com o Sakamoto isso aqui, e ele falou que o Gil falou pra ele, que tem um cooling aqui, que é o cool, né? Que é aquilo da refrescância. E ela dá uma dormência aqui e dá uma dormência no céu da boca. Isso é sensacional, velho. Isso é sensacional. É um fumo que dá um negócio. Dormência. Dá uma dormência, cara. Dá uma dormência. Gelado. E tem, dá assim, isso aí não é que eu tô falando que um sente o outro, não. Todo mundo que eu falei sente isso aqui, então tem isso no fumo. Sabe mesmo. O que eu acho interessante desse fumo? Fuma aí. Quando você fuma e você solta a fumaça, você sente até a fumaça. Tá a fumaça gelada, cara. Isso é muito bom, velho. Oh, isso é maravilhoso porque é um fumo brasileiro, cara. Sim, brasileiro assim, é feito no Paraguai, mas são feitos por brasileiros. E isso é muito bom, cara. Isso é pra gente bater palma e ter orgulho do nosso país, questão de argila, tá ligado? A gente não precisa. Daqui a pouco a gente depende mais de lá de fora. A gente vai usar tudo daqui. E isso aqui dá pau. É muito fumo gringo, muito fumo prêmio, velho. Muito, muito, muito fumo prêmio. Isso aqui dá um pau. De soda. Com certeza. Eu já deixo meus parabéns aqui pra Zoom, porque realmente eles acertaram muito. Sim. Nesse fumo. O fumo tá muito bom, cara. Tá muito, tá muito saboroso. Tá muito eles vão falar, nossa, mas estão falando, é demagogia. Pô, até sei que seja, cara, mas é porque é bom mesmo. Quando é bom, a gente tem que falar. Quando é ruim, a gente também fala. Exatamente. E, cara, isso aí é muito bom, velho. A gente já falou de Zomo que a gente não gostou tanto, sim, mas essa daqui, cara... Não... É, a gente já fez review de Zomo que a gente não curtiu, mas, cara, agora eles estão vindo aí com a linha Strong deles absurdamente... Igual a Strong Lemon, que é o limão brasileiro também. Eles tem tão... pessoal que fala que parece erva cidreira. Eu não acho. Eu também não, cara. Erva cidreira pra mim tem um sabor muito diferente. Eu já tomei muito chá de erva cidreira. Eu também. E eu sei que o sabor é diferente daquele. Cara, quando eu era menor, na minha casa da Bahia, a gente plantava erva cidreira e colhia ali, fazia na hora o chá. E não tem gosto de erva cidreira. Confia no que eu tô falando. Tem realmente um gosto de a Strong Lemon, né? Tô falando. Um gosto de limonada mesmo, de suco de suquinho de limão brasileiro ali. E a Strong Orange tem um gosto de suco de limão, velho. Suco de laranja. De laranja com menta. Que foda isso, né, mano? E, cara, é isso. Uma review da Strong Orange. Vai ter review pra caralho desse fumo aí, que eu sei. Muita gente vai fazer e muita gente vai comprar. Eu sei que o fumo tá saindo muito bem. Parabéns pra Zomo, todo o pessoal envolvido aí, tanto no marketing, que o marketing foi muito bem trabalhado desse fumo aí. Com certeza. Eu, como publicitário, falo que foi muito bem trabalhado. Muito, inclusive, da campanha que eles fizeram. Sim. De enviar para algumas pessoas. Algumas pessoas. Uma amostra de Strong Orange. Era, mandaram pra gente, né, Zomo? Pecaram aí, né? Podia ter mandado, né? Ó, publicidade de graça aqui. Sim. E não esquecendo, nosso amigo Pera, que tava aqui no outro vídeo, pediu pra gente mandar um abraço aí pro Dash Hook, é isso mesmo? Dash Hook, que tá abrindo um canalzinho aí também. Então, um abraço pra você aí, cara. Boa sorte. Precisar de ajuda aí, ó. Tamo aí, só falar com a gente que a gente ajuda. Cara, é isso, review Strong Orange, comprem mesmo e provem, porque é muito bom. Isso é a cara do Brasil. Isso é a cara do cara, Brasil. Até congelou o cérebro. Isso é a cara das Olimpíadas. Isso é um fumo para as Olimpíadas, velho. E é isso, galera. Somos a Ruka Pija. Se inscrevam no nosso canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Realmente. Já sabem, curtir aqui embaixo, né? Como sempre, né? Se inscrever.
pra dar aquela força. Exatamente, aqui tá aqui na Master Ruka, venham na Master Ruka conhecer. Toda quinta-feira tem Dança do Ventre. E quem daqui pra frente vai ter umas rave aí, vai rolar uns DJ aí na casa. E pra quem não sabe, comenta aqui embaixo quem quiser conhecer o lounge. Todo vídeo nosso, hein? Aqui pra frente. Toda vez a gente vai sortear alguém pra conhecer aqui com desconto, cara. A gente vai só falar que conheceu através da gente. A gente vai indicar uma das pessoas aqui que falar aqui no comentário. Vem fumar com a gente aqui de boa. Com a gente, não esquece de avisar a gente pra gente poder vir no dia e poder fazer uma sessão. Sim, você vai ganhar um host, cara. Você não vai pagar, você vai ganhar um host free. Ah, a partir do próximo, se você quiser fumar mais aqui, que eu acho que você vai com certeza vai querer fumar aqui. Mais host, mas o primeiro host é de graça aí, ó. Por nossa conta da Master Ruka, conta da Rukapedia. E é isso, galera. Tamo junto e até a próxima. Falou! Muito bem, esse foi o vídeo da Rukapedia. Zombie Strong Girls, muito obrigado, Lê. Tamo junto. Estamos juntos. E hoje, dia 8 de 8 de 2016. 26 anos. Tá ficando velhinho, hein, meu amigo? Ele que é... Não vou falar o apelido, não. Vou acabar com sua vida, né? Melhor não, né? Ele completa 26 anos nesta segunda-feira. Tá trabalhando. Mas é trabalho... Trabalho divertido, né? Trabalhar nesse mundo, trabalho divertido. Ó, deixa ele sentar aí, vai. Um grito de vocês aí, sai daí, vai. Fica em pé aí, Cadu, deixa ele sentar. Vai, Gordo. Quem é ele, Cadu? Quem é ele, Cadu? Fala aí. Brasil. William Diga. O dono? Deus, o dono da porra toda. Fala, meu querido Diga, boa noite. Tudo bom? Boa noite, Saca. Tudo bem? E você? Como é que tá as coisas aí? Tudo tranquilo. Ó, eu queria desejar do fundo do meu coração pra você aqui, meu irmão. Parabéns por mais um ano de vida. Que o sucesso de sempre acompanhe todas as suas caminhadas. Para todos nós. Muita saúde, com muita felicidade, né? Que já tem de sobra. Dá para ver pelos amigos que vieram te prestigiar aqui. Então, vamos cantar um parabéns pro Diga aí? Por favor. Então começa aí, Lê. O parabéns! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns. E pro Diga Nada? Tudo! E como é que é? É pique! É hora! Diga! Valeu, irmão. Parabéns, irmão! Que você. Obrigado mais uma vez. Quer mandar um abraço aí pra alguém específico aí, que um abraço pra galera. Eu queria parabenizar todos os meus amigos, principalmente a galera aí que tá aqui com a gente hoje, o Gu, a Marcela, minha namorada, o Bruno, o Ibrahim, o Vini, a Jé, a Bruna, o Arthur, o Gabriel e todos vocês aqui. Muito obrigado aí pelo carinho aí de todo mundo e precisar, tamo aí. 26 anos. Graças a Deus. Trabalhando no mundo do Arguile. Criando sua loja, hoje com duas. 4 anos e meio. Lembra quando a gente se encontrou? A gente realmente foi se falar pela primeira vez quando a gente errou o caminho na hora de ir embora do ABC. Do ABC Rukafest. Foi o 2, se eu não me engano. Foi o 2, a gente pegou o mesmo caminho errado. Sim. A gente falou, trocou uma ideia ali rapidinho e foi embora. Depois começamos a se falar mais. Sim. E graças a Deus pude conhecer essa pessoa maravilhosa que você é. Eu que agradeço, sabe? Então só tenho a desejar coisas maravilhosas pra você, pra toda a família Brothers. Muito obrigado. Manda um abraço pro seu irmão, pro Perônio, pra minha mãe, pra sua mãe, pro Luizinho, o pessoal que trabalha com a gente. Um abraço pro seu pai também. Meu pai. Figuraça. Meu pai. E tamo junto, viu? Valeu, Digueira, obrigado, parabéns, querido. Tamo junto. Valeu, mano. Obrigado. E falando nisso, fala das novidades da Brothers aí, vocês estão com umas promoções, né? Então a gente tá com uma promoçãozinha aí até durar o estoque, dependendo da disponibilidade do valor que você comprar. Vai ganhar um brindezinho aí da loja, vem aqui conhecer, fumar um narguilhinho com a gente. E tem bastante possibilidade de prêmio ali, né? De prêmio não, de brinde, né? Sim, e prêmio tem bastante bom. Brinde. Tem prêmio bom. Tem uns prêmios bons ali. Carvão, mangueira, prato Goldstream. Só dá uma olhadinha na nossa página lá. Prato Goldstream. Isso é old times. Eu acho esse prato muito top. Também. Então só vim pra... Vem correndo pra Brothers. Bem, endereço da loja número 1. Avenida João Simão de Castro, número 34, Vila Sabrina, Zona Norte. E aqui no segundo, Rua Doutor Roberto Feijó. Rua Doutor Roberto Feijó, número 100, Vila Prudente, Zona Leste.
Irmão, parabéns. Valeu, obrigado, obrigado saco. Tamo obrigado, junto. Brasil, boa noite. Esse nosso querido William Diga. Então, vamos mandar um abraço, recapitulando aí, um abraço pro Bruno Félix, a Marcela Bubel, a Bruna, Ibrahim, a Jéssica, a Vini, o Arthur Moleque Zica e o, ó, foi um pedido aqui do nosso querido Gabriel. Ele mandou um abraço pro Gu Sete Janta. Não sei o que significa. Gabriel tá ainda todo aqui, né? Muito bem, então um abraço Sete pra toda janta, a galera. Né? É. Ai, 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 menino. Cadu, vamos lá. Hoje estamos fumando aí Pistachio Breeze, um dos fumos que realmente encaixam perfeitamente nesta época do frio. Eu sou o boçal que gosta de sorvete de pistache. Você se considera um boçal do pistache? Boçal, por quê? Uma vez eu fui viajar com os amigos meus e eu era o responsável para comprar o sorvete. Como assim? O que é o responsável em acompanhar o sorvete? Você caras... andava do lado do cara do carrinho de sorvete? Não, os caras compraram tudo pro Réveillon, o Réveillon que eu fui. E já tinha, eu falei, eu preciso levar alguma coisa? Os caras, meu, a gente já tem tudo, traz um sorvete pra quando a gente tiver bêbado e ter uma glicose. Doce, sorvete, falei, beleza. E eu levei sorvete de pistache, velho, que eu adoro, e eu fui apedrejado, Sakamoto. Quem chupa sorvete de pistache? Ah, não sei o quê. Então eu sou suspeito aí pra pistache, eu adoro pistache. O único fumo de pistache que eu tinha fumado era o da Nacla, que ele não é gelado, então ele é muito enjoativo. E esse aqui, ele juntou isso aí, né? Ele tem o gosto do pistache e é esse toque gelado dele tira aquela coisa, aquele ranço que você falou, saca? Aquela... Então quem é fã de pistache... Sensacional. Vai gostar de pistache. Sensacional. Sempre. Eu gosto. E Lilo? Cara, muito bom o fumo. Tem gosto de sorvete de pistache. Não tem gosto do pistache em si, mas tem gosto do sorvete mesmo. É que pistache e sorvete são coisas distintas, né? Completamente distintas. É igual morango da bala de morango, por exemplo. É, que parece mais um iogurte do que um morango. Si, né? E, cara, o filme é top. Top, top. Provem, comprem e é isso. Eu gosto e a galera sabe. Se fosse ruim, eu falava. Né? Olha, um negócio em questão de sorvete. Um sorvete que eu acho horrível é sorvete de amora. Se não experimentaram, não experimentaram. Acho que eu nunca experimentei. Amora em si é uma fruta boa. Haagen-Dazs deve ter isso aí, né? Amora é uma fruta boa, né? Sorvete de boy, cara. É, sorvete de boy. Você vai lá, você tá com a roupa clara, aí você pega a amora, aí você vai limpar e você já manchou. Haagen-Dazs deve ter isso aí, né? Não. Não? Pior que é, que bom. Nossa. Mas o sorvete é que bosta. Eu gosto de sorvete de ameixa. Amora, aquela fruta maravilhosa, docinha, meio azeda. Você pega no pé e fala, meu, sensacional. Aí você pega o sorvete e você se arrepende. E posso dizer também que na questão do fumo não é tão legal o Blackberry, que é a amora, né? Blackberry. Blackberry que? Amora preta. Preto com molhado. Show demais. E você, o que acha da Pistachio Breeze? Pistachio Breeze, um fumo doce que cai, principalmente na época fria. Eu fumaria só na época fria, na época de temperaturas mais reduzidas. Amém. Ele tem o gosto do sorvete de pistache, apesar de eu não gostar, ele é bom na hora de fumar. É igual, tem tanta coisa que fumando é melhor que o produto em si. Ele falou da ameixa aqui, cara, eu odeio ameixa e a ameixa no fumo eu acho sensacional. Tem algumas coisas que você não gosta de verdade, mas no fumo casa, né? Acaba dando certo, né? Esse fumo aqui, eu gosto do pistache. Faltava, é uma coisa que faltava, realmente. Fumo de pistache acessível, fácil de achar. Eu faria uma linha de sorvetes. Legal. Fumo com uma linha de sorvetes. Sorvete de uva, sorvete de limão. Sim. Sorvete de coco. Coco. Coco queimado. Né? Coco só queimado. Vende em praia. Flocos. Flocos. Né? Olha só. Imagina. Se fosse um fumo Oreo, né? É, olha só. Olha só. Fumo de biscoito. Fumo de... Biscoito já tem, né? Não, mas biscoito tipo, com bolacha. Biscoito de polvilho, você tá falando? Não, biscoito... Bom, porra, polvilho. Biscoito aquele da estrada, o biscoito de polvilho. Porque tem o biscoito e a bolacha. Bom, então, você é do Rio, cara? Esse, não, porra. Biscoito, pra mim, biscoito é aquele redondão lá. Branco. É um biscoito branco. Pra mim, biscoito é, sei lá, traquinas. Não, isso é pra mim a bolacha, cara. Bolacha? Bolacha. Biscoito é aquele lado que você compra que está na estrada, aí você para no posto, compra biscoito e vai comendo biscoito e enche o carro de migalha. Parece uma galinha comendo, puta, né? Puta que pariu, velho. É bom aquele que tem uma arruela no meio. Assim. Arruela no meio? Quando eu tô dirigindo, eu perco o dedo, assim.
não faço isso das suas viagens e nem muito, muito menos no trânsito. Cara, joga em Pokémon GO dirigindo. Então. É, amigo meu bateu o carro, cara. Você tá falando sério? Tô falando sério, absolutamente sério. Bateu o carro, jogando Pokémon GO. Jogando o tal do Pokémon GO. Pokémon GO. Já deu fumo de Pokémon GO, né? Não pegou o Pokémon. Não pegou o Pokémon. E ele bateu o carro. Não pegou. Isso é sério? É sério, tô falando sério, Ele bateu o carro. Ele bateu o carro jogando Pokémon. Na verdade, quando você abre o jogo, ele fala, né? Toma cuidado aí. Ele atravessa as ruas jogando. Ah, tem isso? Tem, ele avisa. Eu tô só olhando a tela alheia. Se os caras estão avisando, é porque tá dando merda. Sim. Exatamente, né? Tu ia avisar, vamos avisar por avisar. Tem um aviso, tem um motivo por trás. Esse que bateu, no caso, é um boçal. É, é um boçal. Pokémon GO, né? Pokémon GO que a gente acaba, eu acabo vendo aí pelas redes sociais, Instagram, Snapchat e Facebook, principalmente, das postagens dos nossos queridos fumantes do Arguile. E estão ali fazendo sua sessão, resolve abrir o Pokémon GO e sempre aparece o tal do morcego, né? É o morcego da Renner, ele vai te oferecer cartão daqui a pouco. Todo lugar tem. É só no Pokémon que morcego aparece de dia. É complicado. E é um morcego que parece que não gosta do jogo porque ele não aceita o tal do Pokémon. Mas só tem esse morcego na rua, puta que pariu, velho. De dia, cara. Isso aí. Nem pra achar um Roche pra capturar, um Arguile. Umas essências aí. Uma essência, né? Capturei um. Você ia fazer um Pokexixa, né? Pokexixa, né? Imagina. Se você captura a essência, vem na sua casa. Pokémon. É, podia ser, né? Você captura a essência, aí você troca por pontos na tabacaria. Próximo, por que não? Por que não? É, o Charmander seria o laranja. Realidade aumentada do Arguile. Né? É, aquela realidade totalmente louca e utópica, né? O Squirtle seria o fumo de... Cala a boca, sacana. Que merda. E o Bulbasaur seria o floral. Sei lá, o Mental. Regal Flower. É, tem que tomar cuidado na rua, porque tá rolando os Pokémons... Os Pokémon Bossais, os né? Bulbasalto. O Bulbasalto, o Charmano e o Sequestro. Eu acabei de ouvir lá fora. E já tem gente jogando Pokémon aqui no lounge da Brothers Naguiles. Gaba, se vier aqui no lounge da Brothers, tem Pokémon pra. Além de bom Arguile preparado por vossa pessoa, tem Pokémon pra capturar? Tem Pokéstop. Tem Pokéstop? Tem Pokéstop. Ah, pra pegar. Já tem uma coisa assim, um comercial. Você assim, pede, né? Pra você virar Pokéstop. Se você entrar na. Aqui tem um Charmander, mas você tem que comprar um fumo. Tem que comprar um Flames da Naka. Muito bem, né? E o Pokémon que virou uma moda. E você, que tá assistindo lá do outro lado da telinha, e tá assistindo em casa com os amigos, com a família. Se tiver uma imagem aí dos Pokémon junto com a sensação do Arguile, envie pra nós aí na nossa fanpage, facebook.com/arguilecast. Você é dono de ginásio, manda mesmo. É, dono de ginásio? O que é isso aí? É um cara que toma conta da quadra? É, o cara que ele é forte, ele domina um ginásio ali que é dele. Ah, aí, tem uns ginásios, então. Tem um ginásio. Você batalha. É uma maravilha. É o que eu falo. O Pokémon GO, ele tem um grande benefício por trás de toda essa loucura que acontece. Que as pessoas estão saindo de casa. Com certeza. Estão visitando parques, museus, igrejas, enfim. Mas a praça aqui da Vila Zelina era dominada por pessoal mais velho jogando dominó. Né? Esses dias eu fui no banco e só tinha moleque na praça. Cadê os tiozinhos jogando dominó? Era só moleque no celular, de 12 a 17 anos, sei lá. E engraçado porque... Eu falei, mas o que tá acontecendo aí? Ele falou, não, os caras estão jogando Pokémon, aqui é uma arena aqui na praça. Dominou, os tiozinhos devem estar puto. Não tem mais dominó na praça. Tem Pokémon na praça. Como assim, velho? As pecinhas de dominó viraram Pokémons. Você viu que vai ter um Harry Potter GO, né? Agora. As possibilidades elas aumentam bastante. E uma coisa bacana, né? Agora voltando a falar do mundo do Arguile, que o Pokémon hoje ele aparece em tabacaria, no seu dia a dia, lá com seus amigos, com seus familiares, né? É um assunto que acaba se falando bastante, né? Mas eu acho legal quando você tem algo sociável, que você tem uma troca de experiência. Não que seja 100% social, porque você acaba entrando ali no mundo mais meio particular, mas você comenta, você dá uma socializada ali com vossos amigos e famílias. Mas o Arguile, né? Ele cada vez mais vem entrando nos lares de todo o país como algo cada vez mais sociável, né? Fazendo essa menção ao Pokémon, né? E também, ao mesmo tempo, criando possibilidades para que as pessoas possam também curtir uma boa xixa fora de casa. Os lounges, né?
As tabacarias que às vezes não tem um lounge, mas oferece um espacinho para que o cliente possa degustar ali o tabaco. É, tem um cantinho. Um cantinho, né? Porque eu falo, nem todo mundo tem o mesmo espaço, tem a mesma disponibilidade para criar um lounge, né? Mas é legal como o Arguile, ele vem entrando. É, você falou de fenômeno, né? O lounge é um fenômeno. É um fenômeno. É um fenômeno. Que na minha opinião, força as pessoas a estarem sempre legalizadas ali. Porque é um espaço que você chama muita atenção. E caso você... Geralmente é tabacaria barra lounge, né? Sempre junto ali. Então, cara, você tem que trabalhar firme aí. Pra, é, exatamente. E querendo ou não, a gente brinca com o Pokémon, esse é um xixi stop, né? Exatamente. É um lugar onde você para pra fumar um bom Arguile. Com certeza. E é uma coisa que eu não esperava, saca? Você lembra antigamente, saca? A gente se lascando, comprando fumo no escuro. Agora tem mil possibilidades de lounge pra eu poder sentar a bunda lá na cadeira e só esperar meu rosto chegar, tá ligado? Tipo, eu nunca imaginei que fosse virar o que tá virando, o que virou. Nunca. É impressionante. E eu espero que continue esse trabalho, porque ele é muito interessante. Eu acho que vai subir cada vez mais. Não vai acabar nunca. O consumo tem crescido bastante. A forma de difusão da palavra Arguile, seja ela chamada em outras cidades, estados, de formas diferentes, desde que o intuito do Arguile seja preservado, né? Os cuidados básicos e a proposta... Ele pode ser chamado de tudo quanto é tipo, né? Higiene, tudo certinho, né? Porque, eu querendo ou não, nós temos um padrão a ser respeitado no Arguile, né? De preparo, de cuidado, né? Então, fazendo isso, você pode chamar do jeito que você quiser. Que nem na semana passada, os meninos da BS estavam aqui, se quiser chamar de Kleber, o Arguile? De Cláudio. Kleber. É, Cláudio? Ah, quem o Arguile do cara tinha o nome? Não, ele citou, por exemplo, se você quisesse levar pra algum lugar e chamar de qualquer jeito. Daqui a pouco tem gente casando com o Arguile, velho. Isso tem todos os dias. É um casamento que eu falo, as pessoas saem todas saem felizes, né? Mas você vê, é como se fosse uma namorada que você arruma uma esposa, né? Porque você tem que levar pra tudo quanto é lugar, dá trabalho pra porra, gasta dinheiro. Gasta dinheiro pra caralho. É uma esposa. Enche o saco. Que horas que o Arguile? E é bom, às vezes. Boa, que horas que o Arguile enche o saco? Que horas que você... Né? O Arguile... Quando você não tá fumando, é a hora que tá enchendo o saco. É igual mulher, quando você não tá na cama com ela, enche o saco. Gente, tô brincando, tá? Não quis ser machista, é zoeira total. A cara total, da você, né? Totalmente anti-machismo, tá? Não, ele é um boçal mesmo. Eu falo, tem horas que... Tá explicado aí, né? Não, tem que explicar, porque o pessoal fala, é uma babaca, né? Não, não, tô falando sério, a galera carrega, quando você vicia no Arguile, você fica carregando ele, né? Em qualquer lugar. E aí eu parei pra pensar e falei, caralho, eu não consigo ir pra um lugar sem carregar essa porra dessa mala, mano. Fala as suas histórias das raves, como foi pra você entrar no... Nossa, velho. Tem rave que não pode entrar com o Arguile, eu entro com o Arguile muqueado, passo pela segurança corrupta, dou 10, 15 pontos, cara, como se eu estivesse passando doce e bala. E eu só quero passar meu Arguile, velho. Coloco no meio da barraca pro cara da revista não ver. E o mais engraçado, né? A gente... Eu podia estar ganhando dinheiro vendendo droga, tá ligado? Eu tô correndo mesmo risco. E querendo ou não, você tá fazendo só fumando um Arguile, né? Você só quer fumar um Arguile. É, você tá fumando uma coisa super tranquila, né? É proibido pelo preconceito, né? Porque ao mesmo tempo que o Arguile é proibido na festa, o cigarro é permitido. Pra mim isso não faz o menor sentido, assim, não tem nenhum argumento que vai porque me convencer disso. Porque ambos são ações tabagistas, são atividades tabagistas. Exatamente. Absolutamente fumígenas. Exatamente. Então, se a lei vale, a lei ou a regra, o regulamento do evento, do local, serve pra um, serve pra outro. Não, não tem como você distinguir. Tem aquele preconceito do cara que fuma narguilé, ele vai arruaçar, ele vai... Eu não sei que... E o cigarro passa lá normal. É a mente assim, mas, né? Graças a Deus, a maioria das festas aceita. É uma ou outra que a gente tem que fazer um esqueminha pra passar. Né? Como você mesmo disse, né? É. Tem que dar um jeito, consegue e dá super, super certo. Tem coisa mais gostosa, você estar na sua barraca lá na rave, descansando e fumar um Arguile, cara. Ah, com certeza. É, e é sensacional. Com certeza, acho que é um ambiente bem legal pra fumar uma chiché. Aliás, qualquer ambiente... É um ambiente. É um ambiente bom pra fumar um bom Arguile. Eu já fumei Arguile. Não sendo desconfortável. Corrida em Interlagos. Você tava na arquibancada? Na arquibancada. Fui assistir uma corrida em Interlagos que não é muito famosa, vai tipo meia dúzia de louco assistir. E eu fumando, assistindo corrida, fumando. Isso é racha. É igual o cara fumando cigarro assistindo a corrida. Não muda nada. Só dá mais trabalho. E dá mais satisfação. Exatamente. Aquela sessão com aquela xixa monstra.
Experiência legal, hein, Cadu? Show de bola, é diferente. Você vai assistindo a corrida lá, os treinos e fumando. Show demais. Cadu, quer mandar seus abraços de hoje? Vamos lá, tem uma... A galera dele também vai mandar os abraços desta segunda-feira. E você que quiser mandar aí a sua mensagem, nossa fanpage está aberta, facebook.com/arguilecast. Vou mandar um abraço para todo o pessoal do grupo Stand Up Ruca do WhatsApp. Um beijo para todo mundo aí, obrigado pela ajuda de todos. Um beijo para minha namorada ela maravilhosa que está aqui do meu lado, que me ajuda muito, Karine Avancini. É, para o meu papai, Eduardo de Carvalho, que há anos atrás não deixava eu fumar e agora tem o setup dele. Olha só! O cara tem o setup dele e ele comprou na minha loja, quando eu tinha loja, e do meu funcionário, sem avisar. Cheguei aqui, o cara, o meu funcionário falou, seu pai veio aqui, comprou um arguilho e pagou. Eu falei, mas que porra é essa? Aí eu fui para casa e falei, mas paguei, é meu e foda-se, não põe a mão. Eu quero ter o meu. Comprou até fogareiro. Pra não ter que depender de não, forma não, eu quero alguma. Usar suas coisas. Ele pagou, velho. Eu falei, o dia vai vir pra mim, vai vir pra casa, do mesmo jeito. Não, foda-se, é meu. Quem mais tá assistindo aí que você quer mandar um salve? Um abraço pro Leandro do Empório do Narguile, lá de Suzano. Um abraço pras meninas do Ruka Queens, a Ellen e a Aline. É, um abraço pro Tarek da Babidu, pro Alan do MacTube, o Henrique do Arguile BR, o Odon, nosso fotógrafo da ProRuca, o Bruno da Socarbura. Um abraço pro cliente Vitor Santana, que acompanha muito nossa página, Cássio Bona Júnior e, por último, Vitor Hugo Veira Denis. Você tem uma lista, velho. Lembra, Sakamoto? Como não lembrar? Aí um amigaço aí, gravava review no blog do Arguile. Outro boçal. Um abraço pro Fê, do Stand Up Ruka também, que me ajuda muito. E é isso aí, saca? Acho que... Senão vamos estender demais. Falando em Ruka Queens, né? Pra quem não viu o vídeo, a nossa querida Ellen esteve na Alemanha. Alemanha. Ela falou um vídeo bem legal. Que ela foi premiada aí com uma grande viagem aí em grupo, com todo o seu grupo. Da Faber Castell, né? Porque quem é quem é? Quem... Eles são eles. É, eles, né? São eles. Eu sou eu, Cadu é Cadu e eles são eles. Eles foram para a Alemanha curtir aí uma viagem para conhecer todo o trabalho sensacional de arquitetura, né? Vem da Europa que apresenta. A irmã da Karine. Exatamente. É. Você lembrou agora que é a irmã dela. Legal. Claro. Eu quis contar que eu escolhi a que não foi para a Alemanha, entendeu? Eu fiquei com a outra. É melhor que tá no Brasil, né? A gente tá falando de Brasil, melhor que graças tá no Brasil. A Deus, imagina uma cheia de alemão em volta, lá os caras branquelos de olho azul, bombadão. Tá fudido, cara. E ela fez um vídeo falando sobre a cultura do arguile lá na Alemanha, que tá legal. Bem legal. Quem quiser, assiste lá, Ruka Queens, as rainhas do mundo arguile. Do narguile. Muito bem. Lê, quer mandar os seus abraços de hoje? Mandar uns abraços aqui. Um abraço pessoal da Ganesha, Caio e Cauã. Os mestres lá. Beça. Beça do pai. Tchau, tchau e beça. Um abraço pro Patá, meu parceiro aí de vídeo, de vida. Um abraço pro Michel Oada e o Jean Oada lá da Arte Ruka Tangis Club. Um abraço pro Marcelo da Master Ruka, Caio, Amanda, Letícia, que fez aniversário esses dias. É, pro Negro, que trabalha lá. Pro Neto, pro Gibas. O tio. E um abraço também para Jacaré, o nego. O menino Lacoste. Um abraço pro seu filho, que é o Pitô, que tá namorando. Eu vi agora. Tá namorando. Quem diria, hein? E tem cara. Gente, tem gente que tá com ciúme, né? Não precisa nem falar, né? Olha a barata aí, né? Um abraço pra lá, tá ali barata aí. Cara, um abraço também pro pessoal da Sultan lá, o Paulo, a Amanda, o Vitor, todo mundo lá, o Léo. E é isso, cara. Eu esqueci de mandar um abraço pro Eduardo Macario. Um abraço. Nossa! Tipo, tá bom, cara? Lembrei agora, esqueci desse, vai ficar bravo. Mas que abraço formal? Manda um abraço direito. Ah, Edu. Vem, Edu. Não, também não. Vai, também. Meio termo. Então, que é o novo... abraço Eduardo Macario aí. Que é o Livinho, né? Do Chablau Ruka. Chablau Ruka. MC Livinho aí, né? Ai, muito. É tudo a ver, tudo bem. É funk, é funk. Funk calma, é calma. Funk, você é você.
Você não esquecendo aí, por último, um abraço pro Gabriel Yuso. Oi, manda um abraço lá pra mim. Manda um abraço aí pra mim, vai. E um abraço, não sei se está assistindo, mas um cara que me emociona. Fabão. E aí, saca, amor. Um abraço pro Fabão. Um dia estará aqui. Com certeza. No próximo Arguilicast com... convidados. Eu falo, ele é uma celebridade, porque ele faz sucesso por onde passa. Não tô errado, Gabriel Lucas? Tô certíssimo, não tô? Muito bem, vou dar uma conferida aqui na nossa fanpage. Karine, um abraço, um beijo pra você. Obrigado pela presença aqui, pra supervisionar esse louco aqui. Pra ver se tá tudo certo, dar o remédio pra ele aí. Colocar na rédea. Eu falo, né? Nada melhor do que uma boa mulher pra colocar o homem no eixo. A gente tava brincando, pra dar trabalho, que dá trabalho é a gente, né? Com certeza. A gente dá trabalho demais. Puta, aqui que eu sou chato pra caralho, não sei como que ela me aguenta. Mulher é um grande, não um grande colírio, mas um grande remédio minha para as nossas também, vidas. Minha mãe também, não sei como me aguenta, mano. Ela é sua mãe. É. Doa quem doer. Eu sou muito chato, velho. Muito chato. Obrigado às mulheres aí. Da minha vida. Uma reflexão sábia de Cadu Carvalho. Chegando perto do nosso final do programa. Toda a porra toda me pediu argila aqui. É isso. Mandar um abraço na segunda-feira para Rodrigo Martins Miyamura. Valeu, meu irmão. Marcelo Bassan. Fala, saca, esses dias tive uma ideia de controlador de calor caseiro. Então fiz um com lata de atum, higienizei tudo antes de usar e fiz tudo o mais correto possível. Funcionou muito bem, mas não sei se pode ser prejudicial à minha saúde por causa do ferro da lata. Gostaria de saber se você sabe alguma coisa sobre o assunto ou se pelo menos é seguro fumar assim. Você tá com dúvida? Essa é a solução temporária ao calor de Lotus que está chegando no final desse mês. Deixa o Cadu responder. Deixa o Cadu responder essa. Responda, Cadu. Você tem dúvida? Céu, a saúde ainda, caralho? Puta que pariu, velho. Não, sensacional a ideia dele. Não, de verdade. Sensacional. Mas os produtos feitos para o mundo arguile, eu acredito. Sim, tem que tomar muito cuidado com isso aí, cara. Tem todo um trabalho, um laudo, para um respaldo para não trazer prejuízos em grande escala para... os fumantes. É a claro que a maioria tem. É óbvio que o ato de fumar ele já traz alguns prejuízos à saúde. Não equivalente ao que é falado, óbvio, mas traz. Né? A gente não pode deixar de ser tonto aqui, babaca e não falar isso. Muito cuidado aí, cara, nessas decisões aí, nessas ideias. Mas é criativo. É criativo. Brasileiro é gambiarra, total. O uso de produtos específicos. Sim. Do mundo do arguilho. Sempre. É a melhor forma de ter uma sessão aí com segurança. O Jean Felipe Ovidio, boa noite, saca, no frio de Blumenau com mix de Strong Mint com Awaha Gold Ice Kiwi. Então, um kiwi gelado com um pouco mais de menta e refrescância. É a sugestão do nosso querido Jean Ovidio. Paulo Henrique, ele falou, bom, e fumar uma xixa fazendo o número 2. Não entendi nada, ele é o famoso Activia, né? Pessoal, é, mas é Miso, né? Miso tem essa fama de Activia, né? Você fuma aí. Explica aí melhor isso aí. Pô, você nunca aconteceu com você? Fuma o Miso. Miso menta, Miso Blueberry é fatal, cara. Tá enroscado, não caga nem pro caralho. Já tomou tudo que tem que tomar, não caga Miso Blueberry. Mano, fumou, cagou. Devia mudar o slogan da Miso pra fumou, cagou. Esse deveria ser o novo slogan da Miso? Da Miso, velho. Muito bem. O José Tonses, ele tá ligado aqui, manda um salve pra galera de Cuiabá e região. Dia 27 deste mês será realizado o primeiro evento na região, o CBA Rucafest. Bacana. Qual lugar? Desculpa. Cuiabá, Mato Grosso. Então um abraço pra todos os mato-grossenses que estão acompanhando o nosso programa e desejo sucesso para este evento, o CBA Rucafest. É legal ver nos eventos, né, surgindo aí nas demais regiões. Eu sou muito a favor dos encontros de arguile, porque assim, se existe encontros de carros, de motos, de colecionadores, enfim, de todos os tipos, por que não o mundo do arguile? E hoje a gente tem os encontros diários e semanais dos jogadores de Pokémon. Se teve a tal da corrida Naruto, rapaz, porque você tirou fã de dele, um encontro de arguile. Eu achava que era mentira isso aí, velho, mas rolou mesmo. Corrida Naruto. Você sabe o que é Naruto, Cadu? É verdade esse bagulho? Cadu, você sabe o que é Naruto? Eu sei, eu não assistia, mas eu sei o que é. Mas já viu os personagens de Naruto correndo? Não. Eu era fã de Dragon Ball, eu não assistia. É a mesma coisa. Dragon Ball também, eles correndo. Eles correm com a mão pra trás.
Assim. Igual o pombo. E aí teve o encontro da corrida Naruto. Eu falo, se tem corrida Naruto, pode ter mundo erguido, com certeza. E que pode seja. Perder o tempo de cada um da forma que achar melhor. Né? Como é que é? Cada um perde o seu tempo da forma que achar melhor. Seja né? Fumando uma xixa. Seja corrida Naruto. Seja assistindo a corrida Naruto. Seja correndo, assistindo uma corrida de verdade, né? De carros. O pessoal fica, né? Você tá jogando essa coisa aí, correndo atrás de lixinho. Eu tô jogando. Você pode fazer o que você quiser. E eu tô jogando aqui quieto, né? Então deixa o cara fazer a corrida. Cada um faz o que quer nessa vida. A vida é muito curta, a gente tem que aproveitar mesmo e fazer o que bem entender. Né? E... eu vou dar um abraço pro Diga, né? E tem que falar pro Diga parar com os Snapchat, porque ele só fica causando na dos amigos, né? Pode fazer. Não pode fazer, não. Pode fazer, sim. Pode fazer. Qual que é o apelido que você dá pros Snapchat? É Chikungunya? Chikungunya. Famoso Chikungunya. Então, Diga, quem quiser conferir lá os Chikungunya que você faz no Snap é... William Diga. William Diga. William com W e Diga de... Diga. Vou falar o quê? Diga. Diga aí, Cadu. O dono da porra. Cadu, vamos entrar um pouco mais, né, na sua vida pra falar pro pessoal, porque você tem bastante coisa curiosa. Você é aficionado por carros, já correu e estampou sua marca em um dos carros, né? Nossa, sim, isso é verdade, sim, cara. Sim. Na época que eu tinha lá, Prêmio Arguilles, né, o site, né? Antigamente eu tava tentando seguir uma carreira de piloto profissional de corrida, né? Cheguei a correr duas temporadas federado mesmo. E... desculpa atrapalhar, era de quê? De Stock Car, kart? Eu comecei no kart como amador e aí quando eu me profissionalizei eu fui para 1.6, tá? Campeonato Paulista de 1.6. Corri um pouco de marcas e pilotos, mas o que eu corri no campeonato completo foi o de Velocity Cup. Então você é o toque mesmo. Na época do Velocity Cup eu colei o adesivo Premium Arguilles lá no carro em uma das etapas, né? Foi super legal. Seria o mundo dos carros a adrenalina pura e o mundo do arguilho, o relaxamento pós-corrida? Exatamente. É para eu soltar essa boçalidade toda, eu boçava ali, eu soltava ali na corrida. Né? Era onde eu conseguia relaxar. Né? Soltava toda a minha energia ali. Infelizmente não deu certo por outras questões, mas eu tentei e ao mesmo tempo eu tinha o site que me ajudava. Na verdade, todo ganho do site era voltado para suprir a carreira na corrida. Carreira, né? Automobilística. Exato, né? Mas não deu certo por vários motivos. O automobilismo no Brasil não pede muita habilidade, né? Ele pede mais nome nas costas. Infelizmente é assim que funciona. Mas foi uma fase super legal, que veio junto ao Arguilho, né? Foi ao mesmo tempo. Muito bem. Vou conferir aqui as nossas mensagens. O Evandro Machado, gostaria que você respondesse, Cadu. Salve, Saca, meu bruxo. Beleza? Beleza, meu bruxo. Veinho, meu irmão do Carrádio jogou um plástico em cima dos carvões do meu narguilho e não consigo tirar o gosto do plástico do meu narguilho. Lavei com detergente, limão, passei até álcool e não sai. O que eu faço? Cadu, você responde primeiro. Ah, peraí, deixa eu entender. Caiu um plástico em cima do carvão, o plástico derreteu, caiu no roche, caiu no downstain inteiro? Tá com gosto de plástico. Bom, provavelmente o plástico amoleceu, desceu no arguilho dele e endureceu de novo lá dentro, né? Fudeu, né? Tá fudido. Eu acho que ele vai ter que comprar outro, velho. Mas que porra, velho? Como que caiu um plástico em cima do carvão, velho? Não caiu. Jogaram. Então foi uma ação proposital. É, quando você queima uma coisa, né? Ela não volta muito ao normal mais. Então, eu acho que não tem jeito não, velho. É estranho, porque se foi lavado e não saiu coisa, o gosto... É cada coisa. Se foi lavado e não saiu o gosto, é muito estranho. É, eu acho minimamente estranho. Eu acho estranho. Talvez seja o roche, talvez seja... É que o plástico tá queimando lá. Ele quando tá, eu fui lançar tá a linha ouro da Pro... Teve alguns materiais que eu usei na cerâmica que ele dava gosto. De ouro. Gosto de ouro. Dependendo da forma que a gente preparou ali o líquido, que a gente teve que preparar com coisas atóxicas, né? Então já o leque de possibilidade já diminuiu muito. E teve um dos produtos que a gente usou que deu gosto, cara. Então eu acho que não tem mais jeito, não. Eu não sei. Puta, fudeu, tá fudido, coitado. Eu recomendo lavar mesmo bem o roche, o arguilho. Vê se não tem um pedaço de plástico lá dentro
Tipo, passa uma escova grande. Qualquer coisa, passa até uma lixa. Dentro do downstain, assim, troca o roche, acho que já era. Porque deve ter fundido no esmalte. Provavelmente o plástico fundiu no esmalte. É, e aí já era. E aí já era, o roche já foi. Mas o argila tem que salvar porque não é o... Passa aquela escova que vem de qualquer tabacaria, que é compridona, assim, que você consegue... Né, colocar no argueiro inteiro, assim, pra ver se... Detergente, sabão de coco... Cara, limão, essas coisas, deixar de molho no limão, no vinagre... O ácido... É detergente, velho. Detergente tá aí pra lavar os bagulho. Porque os caras querem reinventar como lavar, velho. Tá ligado? Teve um engenheiro, um químico que inventou... Um engenheiro químico. Um engenheiro químico. E aí os caras, não, põe no limão, põe no vinagre. Porra, tem um detergente, é pra lavar as coisas. Detergente. Então joga o detergente, esfrega e enxágua, velho. Se não sair, já era, mano. Se não sair no detergente, não vai sair não sai com nada. Caralho. Você vai jogar cândida no argueiro? Porra. Não. Eu acho que já... O roche, com certeza... Detergente. Vai no detergente que é sucesso. Se tiver no calude, então, o calude, o roche, meu... Ah, não, esquece. Já deve ter fundido. Gustavo Walker. Grande Sakamoto, manda um salve pra rapaziada aí. E também um abraço pra Adriele de Curitiba. Muito obrigado pela companhia. Só curtindo uma xixa no frio da cidade. Mais top em relação ao frio. Curitiba é sensacional pro frio. E ele diz, curtindo uma xixa e também o melhor programa do YouTube. Muito obrigado, meu parceiro. Top. Um abraço pra todos de Curitiba que sempre acompanham o programa mais top da internet. Continue enviando suas mensagens. Dá pra ler algumas ainda aqui no nosso final de programa. E Cadu, me diz uma coisa, o que, que você costuma fumar, seja épocas frias ou épocas quentes? Saca, eu ainda tô muito preso aos fumos que do meu top 10 ali do YouTube. Você lembra? A maioria deles eu ainda fumo, Social Smoke barra Blue, por exemplo, Miso Guava, são fumos que a pessoa... Miso Goiaba. Miso Goiaba branca. Muito bom, cara, isso com... Muito horchata no frio, eu fumo muito duas maçãs também. Cane, eu fumo bastante Cane Mint. E eu gosto de fazer misturas de Tangiers também. Tropical Punch com New Lime, Passion Fruit com Static Starlight. Eu gosto de fazer mix de Tangiers. Dos novos, eu tô experimentando. E tem alguns aí que caiu bastante no meu gosto. Principalmente o Strong Lemon, tô fumando bastante. Mas eu ainda tô preso aos antigos, cara. Pra falar do mais novo aí que eu fumo direto é o FML, que é assim das novas. Já não é tão novo. Já não é tão novo. Né? Mas eu ainda fumo Fantasia ainda, Pink Lemonade. Você já fuma Fantasia, cara? Ainda fumo Fantasia, Pink Lemonade. E os novos, assim, pra dar uma diversificada, eu compro algumas Zay, eu sou só Smoke, um Awarra, diferente pra testar. Mas ainda fico preso naquele top 10 ali. É difícil sair daquilo, cara. Ultimamente tenho fumado muito horchata porque esfriou, né? Eu não consigo fumar horchata no calor. O que seria uma horchata para quem ainda não conhece este sabor? A horchata, ela é uma bebida, né? É uma bebida... Mexicana. É do México, né? É. E ela tem canela, baunilha e licor de horchata, né? E é o fumo da bebida, na verdade, né? Cara, eu sinto um gosto... totalmente peculiar no horchata, por isso que eu gosto dele. Ele como você define horchata? É assim, ó, igual eu falei no vídeo, ó. Tava Deus lá. E aí tava eu aqui na terra e o capiroto lá embaixo, né? Correto. E aí eles lançaram o horchata ao mesmo tempo e pum, bateu, toma horchata, filha da puta. Veio do capeta e de Deus ao mesmo tempo e entrou na minha fuça, velho. Eu não paro de fumar nem por um caralho esse fumo. Se sair de mim, eu tô fudido. No 80% das... No frio, acho que só horchata, velho. É bom mesmo. Até hoje. E é muito peculiar o horchata. Eu vejo ele totalmente diferente. Eu vejo os fumos e o horchata. Assim. Você climatiza ainda ou você... Não, eu abro e fumo agora. Eu gosto de fazer instantânea só pra ele ficar mais... Não é nem pra sair o gosto do tabaco, mas é pra ele ficar mais picadinho. Eu gosto de fumo mais picado pra fazer o rush. Fumo mas mais eu tô picado. Eu tô abrindo e fumando já o Tanger, não tô mais climatizando. Já acostumou já? É, acho que sim. Tem uns... não vou falar, sou foda, Tanger não me baqueia. Pera lá, tem cara que gosta de falar, não. Se não baqueia, alguma coisa tá errada. Alguns que eu abro e fumo assim, dá um buzz, assim, uma tonturitia.
Mas eu não tô tendo mais aquele trabalho de ficar climatizando, deixando no prato e mexe. Mano, encheu o saco, velho. Pra falar a verdade. Muito bem. Lê! Eu tenho uma pergunta pro Cadu. Fique à vontade. Ai, meu Deus do céu. Não, é sério mesmo. Eu sou fã dele. Eu acho ele um. Era um bom reviewer. Você é bosta, cara. É verdade, cara. Bosta, é verdade, cara. Eu gosto de você. E eu queria perguntar pra você uma pergunta meio capciosa aí. Você. Qual que desses. Você fuma há bastante tempo, uns 10 anos, que você não mais ou menos isso? Não, é. 2009 que eu comecei a fumar legal mesmo. Faz uns 7. Qual foi, cara, o melhor momento, assim, do mundo orgulho que você falou, caralho, esse daqui, tirando a produção do seu roche e a abertura da sua loja, que você falou, cara, isso aqui foi, sei lá, qualquer coisa, conhecer os caras. O que mais. É... Você fala, pô, isso foi... O dia em que ele legal. Conheceu o Orchapa, certeza. O que mais me tirou, o que eu mais aprecio do Arguile que ele me fez viver, foi as amizades, né? É, assim, que todo mundo que eu conheci através dele. Mas de momento específico, que foi assim um... Que eu falei, nossa, foi quando eu fumei, a primeira vez que eu fumei, lá no Bom Sabor, que eu peguei um Arguile, um KM, com carvão de coco, alumínio esticado... Controle de calor, mangueira boa. E eu fumei meu primeiro Tangiers, cara. Eu não esqueço esse dia. Foi a primeira puxada num Tangiers que eu dei. Que foi num Tropical Punch. Cara, esse. Eu não esqueço dessa hora. Que eu falei, puta que pariu, porra, cara. Que porra é essa, mano? Que é esse. Aí veio a Kane. Aí fudeu de vez. Aí falei, já era. Aí acabou. De momento eu lembro desse. Mas de tudo. Com certeza as amizades das pessoas que eu conheci. Ah, mas esse momento é bem legal. É um momento que marca. Primeira puxada de Tangiers. É o que marcou. Aí o bichinho te picou e você nunca mais largou Tangiers. E eu não sabia o que era aquilo, não sabia que era Tangiers, não sabia que era nada. Eu só cheguei lá, o Gregorassi me deu assim e sabia que eu não sabia fumar. Tinha água no vaso. Não sabia eu não sabia nem o que era. Ele falou, tó, fumeta do caralho. Experimenta, seja feliz. Do jeitão dele? É, e aí eu puxei e falei, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Mentira. E eu fumei 3 roches de horchata aquele dia seguidos. Eu acabei com de Orchard, não, de Tropical Punch. Eu acabei com o Tropical Punch do Gregorassi. Ele me xinga até hoje. Faz 8 anos essa porra e ele me xinga que eu acabei com o Tropical Punch dele. Faz parte. E fiquei com uma dor de cabeça desgraçada no outro dia. Essa aqui era braba. É, é tá acostumado, né, saca? Meu, me deu uma enxaqueca. Ovo, com ímpeto e ansiedade. Vai com sede ao pote. Eu acho que foi o momento que marcou, foi esse, cara. A puxada no Tangiers. Show de bola. Rapaziada, estamos chegando ao fim do nosso programa de hoje. Infelizmente, né? Infelizmente, o papo tá bom, mas o dever nos chama. Semana que vem tem mais. Porém, Cadu, muito obrigado pela sua participação. Obrigado, Saco, pelo convite. Desejo sucesso à ProRuca. Muito obrigado. E que você retorne com seus vídeos. Legal. Estaremos sempre ligados aí. E quando você gravar os vídeos, você retorna aqui para... Pra falar, fazer. Tá bom. Trazer suas boçalidades, suas novidades. Só chamar que eu apareço aí. Posso falar minhas redes? Deve. Tá. É facebook.com/prorucabr e o Instagram, @prorucabr. O meu Facebook, Cadu Carvalho, normal. E youtube.com/boçalruca. Só que boçal sem cedilha, né? Sem cedilha. Então fica bocal. Bocal Ruca. Bocal Ruca. Lelo, muito obrigado. Eu que agradeço sempre. Redes sociais da Rucapedia, facebook.com/rucapedia, youtube.com/rucapedia.br e o nosso Instagram é Rucapedia também. Ruca de Ruca, Ruca de Ruca, Pedia de e dia. Exatamente. Rucapedia. Rucapedia. Só que em inglês fala Rucapedia. Muito bem, muito obrigado também pela presença. Estamos enciclopédia. Enciclopédia, quem dera, hein? Enciclopédia do Arguile. E em breve, né, Lê? Estamos aí de mudança. Em breve, estamos aí de mudança. Novo QG. Um novo QG. Já digo que em setembro inaugura aí as novas atividades no nosso novo Quartel General do Arguilecast. Valeu, Cadu. Obrigado, Saca. Vamos anunciar o vencedor desta segunda-feira que leva para casa esta belíssima base Zouk. Base pequena para os aguilhos pequenos, para você colocar, independente do setup que você tiver, com certeza vai fazer uma diferença e vai dar uma beleza monstruosa. E o vencedor desta segunda-feira é Ralph Silva. Ralph Silva, entre em contato com a página do Arguilecast para combinarmos o envio. Parabéns
E também muito obrigado a todos que participaram. E também a todos que estiveram presentes com nós aqui em mais uma segunda-feira. Este foi o ArgueneCast 115. A gente volta na próxima semana com mais convidados especiais e também muita informação. Então eu vou aqui desejando a minha boa semana para todos vocês e nos encontramos na próxima segunda, dia 15 de agosto, com mais um programa mais top da internet, tá bom? Então beijos e abraços, fui!